time got away. We'll be right back.
can say I told you so. Boa noite a todos de Umbaúba, você que nos assiste. A partir de agora, o programa De Frente com a Notícia está no ar pelo seu canal Destaque Sergipano. Vou agradecer aí a audiência de todos vocês que esperaram nesses quase 20 minutos de atraso. Peço desculpa a todos vocês e vamos dar sequência ao nosso programa nessa quarta-feira, dia 6 de outubro do ano de 2021. A entrevista de hoje é com o ex-prefeito da cidade de Umbaúba e ex-vereador também, Professor Anderson, do Partido dos Trabalhadores, do PT. Agradecer aí aos nossos patrocinadores, a Itabaiana Ferragens, preço baixo de verdade, na Rua Estância, às margens da BR-101, na entrada do nosso município. Um abração aí ao amigo Ednei. Sempre em nome também da churrascaria Paladar do Sul, com a melhor pizza todas as quintas e aos finais de semana. Lembrando que nesta quinta-feira tem rodízio de pizza e tem show com Flávio do Arrocha. Você é o nosso convidado, um abração aí a todos do Paladar que está nos assistindo, em nome do nosso amigo Neomar e família. Sempre em nome também da loja da eletricidade, a mais completa da cidade, na Avenida Manuel Fernandes. Lá você encontra tudo da parte elétrica, hidráulica, ferragens, ferramentas e muitas outras novidades, viu? Aproveita, mandando um abração aí para o nosso amigo Galego e Aline, a sua esposa, nos assistindo. Sempre em nome também da farmácia JB, a maior rede de farmácia do interior sergipano, a mais completa da cidade, que está com grandes promoções em toda a linha de vitamina e suplementos. Um abração a seu Bosco, à família e ao nosso amigo Igor, que está nos assistindo. Sempre em nome também do Milkshake Mix, um sabor mais gostoso que o outro. Venha saborear o melhor expresso da cidade na organização do nosso amigo Júnior. Sempre em nome da Digital Êxito, serviço de digitação e impressão digital na Rua do Fórum, organização Andinho. Estofado Pai e Filhos, tudo em estofado, venda e reforma e vendemos cama box com preço de fábrica na Rua Estância, próximo Autopeças Umbaúba. Um abração a você que nos assiste. A partir de agora, vamos dar sequência ao nosso entrevistado, a nossa entrevista da noite de hoje, a entrevista mais esperada da semana. Boa noite, professor Anderson. Boa noite, Fábio Matos. Tudo bem com você? Tudo na paz. Que bom revê-lo aqui com o programa, né? Muito bem produzido, muito bem estruturado. Agradecer também a presença e o convite do Rafael. Parabéns aqui pela estrutura, né? Estou realmente surpreso com a estrutura e a condição tecnológica que vocês possuem aqui para levar a comunicação com qualidade para os seus telespectadores, para os seus patrocinadores poderem divulgar suas marcas, seus produtos. Muito bem, é isso aí. Saudação especial também a meu amigo Antônio Carlos, que está aqui presente. Veio me dar um abraço, né? Foi muito bem retribuído. Muito obrigado, Antônio Carlos, e aos demais companheiros que estão nos acompanhando. E principalmente a vocês de Umbaúba, que estão nos assistindo, que estão tirando alguns minutos do seu descanso, né, nessa quente noite de quarta-feira, para batermos um papo aqui, dialogarmos, atualizarmos a conversa. Então é isso aí. Esse é o novo meio de comunicação, o podcast, né? Que está aí. A gente via muito isso, professor Anderson, nas capitais metropolitanas, como São Paulo, né? Hoje foi o pioneiro de Sergipe, foi o André Moura, que tem um programa também no seu podcast aí com seu pai, Reinaldo Moura. E aí trouxemos aí essa novidade para a cidade de Umbaúba e com certeza está dando certo, está levando entretenimento, está levando notícias, informações sobre as administrações atuais, sobre a política, né? Seja ela da nossa região e de todo o nosso estado. Para as pessoas que estão em casa, ficar muito bem informado, ficar por dentro de tudo que está acontecendo no cenário político da nossa cidade, do nosso estado. Então, professor, vamos começar com a primeira pergunta. E lembrando que você de casa pode participar, fazer perguntas ao ex-prefeito, professor Anderson, e ele vai estar respondendo as perguntas aí para você de casa. Mais uma vez, quero agradecer pelo carinho da audiência. Por onde anda, o que está fazendo, professor Anderson Fontes Farias? Nesse tempo, depois das últimas eleições de prefeito, o que é que o senhor tem feito? Fala um pouco aí para o povo de casa. Eu tenho feito, Fábio, o que eu sempre fiz, trabalhar, certo?
desde os meus 14 anos que eu trabalho, né? Eu conversava com o Antônio Carlos antes da entrevista, né, Antônio? Sobre isso, o Antônio Carlos me falou que tem 3 carteiras de trabalho assinadas durante a sua jornada aí como cidadão, como de bem, que contribui com seus impostos, né? E eu continuo fazendo isso. Eu sou funcionário público, sou do Estado desde 2004, então já tenho quase 20 anos aí nessa labuta, fora as atividades que eu já exercia antes do governo do Estado, nas prefeituras, como professor na rede privada, escolas particulares, né? Enfim, o tempo que eu passei no quartel, enfim, trabalhando, Fábio. E eu sou lotado na área de planejamento da Secretaria da Educação, agora estou na Superintendência Executiva, e sou analista de programas e projetos e tenho acompanhado muito atentamente várias áreas da educação do governo do Estado, né? Enquanto técnico, não por indicação política, não por nomeação de ninguém, né? Como um quadro técnico concursado. E é isso. E cuidando dos meus filhos, né? Sendo cada dia mais pai, cuidando da minha pequenininha, Bela, da Nick, do Matheus, são meus 3 filhos. E o meu mais velho, né? Que é seu Gil da Deso, que hoje é meu filho mais velho, que eu costumo brincar, com 71 anos. Também está nos assistindo aí, com certeza, aí, sofrendo com confiança, mas com saudade dos amigos. Ele vai estar comigo no final de semana aqui também, revendo alguns amigos, e é isso. Então, Fábio, desde que deixei a prefeitura de Umbaúba, eu voltei para o governo do Estado, depois fui para o Ministério da Saúde, fiquei alguns anos no Ministério da Saúde, e depois eu voltei para o Estado, certo? Onde fui realocado na sede da educação. Quando eu vim disputar o mandato, e me afastei da política, me afastei, e fui me dedicar, meus filhos estavam muito pequenos na época, 2013, 2014, 2015, e em 2016, eu liderava todas as pesquisas para prefeito de Umbaúba, todas, certo? Era o grande favorito, porque Zé de Francisquinho, que tinha ganho a eleição para mim, estava fazendo uma administração muito ruim. O terceiro mandato de Zé, ele mesmo admite isso, foi o pior. Dos 3 mandatos dele, foi o pior mandato, um mandato muito ruim, né? E eu liderava. E eu abri mão de ser candidato. O governador, inclusive, tinha chamado o atual prefeito Humberto para que ele fosse meu vice. Humberto aparecia menos de 10% na época, aparecia sempre acima de 40%. E eu abri mão, eu não quis ser candidato, eu queria cuidar dos meus filhos, queria dedicar à minha família, né? Eu tinha sido já vereador, já tinha sido prefeito, já tinha almejado todos os objetivos que eu queria na política, tanto do ponto de vista pessoal de ser, quanto de fazer pelo povo. E eu acho que exerci com muita tranquilidade e muita competência e honestidade, principalmente, meu mandato. E aí queria dedicar mais, então eu abri mão de ser candidato, abri mão de querer, e vim para a campanha de Humberto. Ele me pediu, eu disse, olha, vou votar, mas não vou. Depois houve necessidade, a campanha ficou dura no início, o Zé tinha grandes chances da reeleição, o Humberto não decolava, e eu vim para a campanha de Humberto, e fiz a campanha. Depois ele me convidou em janeiro para ser secretário de planejamento, fiquei ainda 6 meses como secretário de planejamento, e depois um tempo, no final do ano, eles não me deram nenhuma condição de trabalho e eu pedi para sair e voltei a cuidar da minha vida. E só voltei a disputar o mandato porque eu achei uma falta de respeito muito grande com o povo, né? Achar que podia comprar todo mundo, que todo mundo tinha um preço, e botar todo mundo no balaio de gato. Benedito, Zé de Francisquinho, professor Anderson. Certo? Os 11 vereadores, todos os presidentes de associação, todas as chamadas lideranças. E seria porque ele tinha divulgado para Sergipe inteiro que seria a candidatura única, que ninguém teria a capacidade de disputar contra ele. E eu, sem grupo, sem dinheiro, sem estar presente, né, no dia a dia, disputamos a eleição e mostramos que o buraco é mais embaixo. Ficou muito claro para as pessoas a diferença dos projetos políticos, né? E ficou claro também a grande enganação, o grande fake news que foi
o palanque de Humberto nas últimas eleições e principalmente as propostas e programas. Não executou nada, não cumpriu nada, está tudo da mesma forma, as pessoas cada dia mais decepcionadas, uma rejeição que está entre os maiores do estado de Sergipe e as pessoas apelando para que a gente volte a participar ativamente da vida política de Umbaúba. E a gente está repensando, estamos analisando com a família, mas, como eu disse para Rafael ontem, quando ele reiterou o convite para estarmos aqui hoje, a qual eu quero pedir desculpa a você que esperou ontem a nossa participação, mas um problema de comunicação entre a direção aqui do programa e comigo, a gente acabou não combinando que seria presencial, imaginei que seria remoto, e eu peço desculpa a todos vocês e aos seus patrocinadores por estar presente ontem aqui, mas estamos aqui hoje aí. Mas é isso, ou seja, eu estava trabalhando, cuidando da minha família, cuidando da minha formação, mas sem esquecer do nosso povo. Eu tenho estado na cidade, tenho estado no município, mas de forma muito discreta, sem participar de atividades públicas ou políticas, né? Mas acompanhando tudo, né? Principalmente no âmbito do Ministério Público, das denúncias que têm surgido e das denúncias que nós fizemos no passado, que ainda estão correndo aí em segredo de justiça. Outra coisa que as pessoas estão nos perguntando sobre a sua votação. O senhor teve 3.011 votos, acho que foi isso. 3.025, alguma coisa desse tipo. Essa votação foi porque o povo de Umbaúba queria mudança ou porque foi voto de protesto? Olha só, você imagina... Eu posso lhe dizer uma coisa, Fábio. Eu tenho 47 anos de idade. A primeira eleição que eu fui para a rua pedir voto, fazer a militância, foi em 1989. Eu tinha 14 anos. O candidato era Lula. Meu pai foi sindicalista da DESO, tal, então já era militante do PT, não existia PT em Umbaúba. E eu fui para a rua aos 14 anos para aquela eleição do Lula contra o Collor, a favor do Lula, óbvio. E de lá para cá, entrou no meu sangue, na minha via política, e eu nunca mais deixei. E eu posso lhe dizer tranquilamente, desses mais aí de 30 anos de vida pública, de política, o maior cabo eleitoral do atual prefeito para a reeleição dele chama-se Covid-19. A pandemia foi quem mais beneficiou o atual prefeito. Se as pessoas não tivessem trancadas, e foi no auge da pandemia, né? As pessoas estavam trancadas, as pessoas não estavam com medo, as pessoas estavam ilhadas, as pessoas estavam numa situação de incerteza do seu futuro. E é natural que na incerteza do futuro as pessoas queiram manter o mínimo que possuem. E a margem para poder, digamos assim, dar passos mais largos, ela fica mais estreita. Se você observar um mapa eleitoral do estado, do Brasil inteiro, 90% dos prefeitos se reelegeram. Foi a primeira vez que esse número aconteceu na história do Brasil republicana. Desde que as eleições voltaram após a ditadura militar, é a primeira vez que o índice de reeleição foi tão alto como foi agora. E se você observar as pesquisas um ano antes do processo da pandemia, em 2019, eram pouquíssimos os prefeitos que, se você conversasse, iriam ser reeleitos. Havia um descontentamento muito grande. E as pessoas diziam para mim, né? Eu visitei casa por casa. O prefeito não visitou quase nenhuma casa na campanha dele. Ia numa rua, passava chutado. Eu fui de casa em casa, conversando com todas as pessoas. Eu não fui mal recebido em nenhuma rua, em nenhum povoado, em nenhum bairro. E as pessoas diziam: eu sei, professor, que você é o melhor para Umbaúba. Eu sei o que esses meninos estão aprontando aí. Mas eu tenho um compromisso, porque minha casa está alugada, o meu carro está alugado, a minha filha, eles prometeram emprego, o senhor não tem o que prometer, mas prometeram emprego, prometeram que vão isso, prometeram aquilo, mais lá. E o poder econômico foi muito forte. Então, assim, as pessoas caladas, as pessoas no seu íntimo, os quase 30% dos votos que nós tivemos foi simplesmente daquelas pessoas que disseram: eu não me vendo, eu não vou aceitar essa política do toma lá da cá, eu quero mudança, certo? E hoje, dos 70% de votos que o prefeito teve,
Posso lhe dizer que mais da metade desse percentual está insatisfeita com a gestão dele. Eu tenho pesquisas recentes agora, eu não posso divulgar porque não foram registradas, mas que apontam, pesquisas feitas, na verdade, para a gente aferir em nível do governo do Estado, que tem eleição ano que vem, para presidente, para governo, e aproveitamos, analisamos a situação do município, né? E é impressionante a rejeição. Impressionante a rejeição. Por quê? Porque as pessoas estão frustradas exatamente com as promessas não cumpridas e sem perspectiva de melhoras. Era o que nós dizíamos, olha, se não fez no primeiro mandato, por que é que vai se reeleger e vai fazer? Não vai fazer, não está fazendo, certo? Enfim, é isso. Então, Fábio, de forma muito, muito pragmática, se não fosse a eleição, a pandemia, pode ter certeza que o resultado eleitoral poderia ter sido outro. Ele poderia ter sido reeleito, inclusive, mas de forma muito diferente do que aconteceu o ano passado. E de forma muito diferente do que vai acontecer ano que vem nas eleições gerais, para presidente e governo, e pode ter certeza, muito diferente em 2024. Então, mesmo o senhor não tendo aí o sucesso de se eleger, teve esses 3 mil e poucos votos, o senhor achou que foi uma grande vitória para o senhor, como caminhou, visitando casa a casa, né? Eu vou lhe responder, lhe fazer uma pergunta. Quantos vereadores me apoiavam? Nenhum. Quantos empresários me apoiavam? Nenhum. Quantos presidentes de associação me apoiavam? Nenhum. Que o governo do Estado, com a caneta cheia de tinta, apoiava quem? O atual prefeito. Pois é. Então, está aí a sua resposta. Então, e nós tivemos quase 30% dos votos. Certo? Você sabe quanto, quanto nós gastamos na eleição, Fábio? Certo? Pode ter certeza que menos do que ele gastou pessoalmente no menor povoado de Umbaúba na campanha. Minha declaração está aí, declaração, certo? Os únicos recursos que nós gastamos foi uma doação que o Partido dos Trabalhadores fez para a nossa campanha que nós utilizamos. Para o aluguel de carro de som durante 5 dias. Eu tive carro de som 5 dias. 5 dias. Em toda a eleição, um carro de som, um Fiat Uno, de minha distância aqui, né? Que colocou carro de som 5 dias. Foi o que o professor Anderson teve na campanha. Eu não tive um adesivo, uma praguinha. Eu usava aquela do PT, que tem o número 13. Eu não tive uma praguinha na campanha. O material de campanha nossa chegou já perto da reta final, para os vereadores e para mim. É tanto que teve muitos candidatos a vereadores, todos os candidatos a vereadores com a condição financeira muito humilde, digamos assim. E o resultado, onde ele jurava de pé junto que elegeria todos os candidatos a vereadores, perdeu. Nós temos hoje o melhor vereador da Câmara de Vereadores, que é Gilson Pintor. O mais humilde em termos de recursos financeiros, mas o mais competente. Está aí a feira livre, de segunda-feira vai voltar, graças a Gilson, viu, senhor prefeito? Certo? Foi a pressão popular do único vereador de oposição na Câmara de Umbaúba, que tem batido desde o início da gestão, exigindo a volta da feira regional de segunda-feira, mantendo a feira da agricultura familiar nos dias que lhe convém, e a prefeitura teve que agora ceder e está voltando a feira aí para as segunda-feiras. Quero parabenizar e agradecer ao vereador Gilson Pintor, do PT, o único, né, que tem tido altivez de combater os desmandos no município, certo? Que disse não ao poder econômico e que tem as mãos limpas e que dorme tranquilo todas as noites. Estou fazendo nenhuma acusação a nenhum outro colega vereador da Câmara de Vereadores, mas que é um vereador que dorme tranquilo, é um vereador que cuida do seu mandato, cuida do seu povo, não se esconde, certo? Não transfere responsabilidade para ninguém. Ah, eu não resolvi por causa de fulano, não resolvi. Não, assume as suas responsabilidades e é um orgulho muito grande tê-lo em nossas fileiras. Outra pergunta, ex-prefeito, professor Anderson, faça aí um diagnóstico da sua administração enquanto esteve prefeito em nosso município. Daqui a pouquinho, vocês já têm muitas perguntas aqui no ar, daqui a pouquinho o ex-prefeito, professor Anderson, vai responder todos vocês aí, viu? Estão em casa nos assistindo. Não tem pergunta espinhosa, não. O professor Anderson pergunta, até porque eu sou professor e os meus alunos costumam fazer aquelas perguntas que todo professor gostaria de não responder, mas a gente tem que responder. Veja só,
Sim, e portanto, só para finalizar a pergunta, eu quero agradecer a todos vocês que estão nos assistindo, que puderam confiar, que depositaram um voto no professor Anderson, no PT, no 13, na eleição passada. A você que gostaria de votar, mas por alguma razão pessoal não votou, porque é uma honestidade. As pessoas costumam dizer que o povo de Umbaúba é falso, não é. O povo de Umbaúba é um povo trabalhador, é um povo digno, é um povo que merece respeito. Eu não admito quando alguém fala, professor Anderson, você foi o prefeito que mais trabalhou na sua história, na história de Umbaúba, e o povo não lhe deu reeleição, o povo é falso. Não é. O povo é sabido. O povo, às vezes, ele faz uma mudança de paradigma para poder lhe dar um choque de realidade. E a história republicana, a história da democracia brasileira, está aí para provar isso. Então, eu quero agradecer a todos vocês que gostariam de ter nos ajudado na eleição passada, mas por algumas razões de compromisso, né, da honestidade do povo. Olha, eu recebi um favor e eu quero pagar com o meu voto. Mas é tão livre. Nossa. Essas pessoas estão livres. O favor que receberam estão livres. Então, eu quero agradecer a todos vocês e que nada melhor do que um dia depois do outro. Então, muito obrigado a todos. Olha só, Fábio, e os nossos ouvintes e telespectadores. A nossa gestão, ela foi marcada, as pessoas olham para uma gestão nas obras, principalmente, costumam ver as obras. Só que nossa gestão tem as obras materiais e as obras imateriais. E eu vou explicar isso rapidamente. As obras materiais, por exemplo, o prefeito se gaba de estar calçando muita rua. O mais apaixonado dos eleitores do atual prefeito, pode pegar uma trena aí, pode pegar um carro, que é mais fácil, que tem a quilometragem. Pode medir todas as ruas calçadas. Eu tive só 4 anos de administração, 4 anos. Né? Se você pegar esses 6 anos do atual prefeito, certo? 6 anos do atual prefeito e os 8 anos de Zé de Francisquinho. Vamos botar Zé também. Pegue todas as ruas do ex-prefeito que Zé de Francisquinho calçou. 8 anos, mais 5 anos do atual prefeito, 6 por 5 são 11 anos, eu calcei mais, eu tenho mais quilômetros aí, certo? Nós reformamos todas as escolas do município, todas, e não foi reforma, não é pintura, de mudança de telhado, da reforma hidráulica, da reforma elétrica, da reestruturação dos laboratórios de informática, das cantinas. Todas as escolas passaram por um processo profundo de reformas. O posto de saúde que nós temos, o hospital que nós temos, foi construído pelo professor Anderson. O posto de saúde da Matinha, que está lá abandonado, só servindo como apenas um ambulatório. Aquilo ali é uma clínica. Eu entreguei com sala de cirurgia pronta, doutor Aparecido, certo? Fazia pequenas cirurgias, tinha uma sala de dentista montada. Quantas pessoas foram atendidas do ponto de vista odontológico na clínica da Matinha? São várias salas, eu tenho fotos da campanha que me entregaram, tudo abandonado, escondido nas salas do fundo lá do posto de saúde da Matinha, está abandonado. Nós construímos um posto de saúde na Queimada Grande, a associação estava abandonada, lá nós pegamos uma sala, reformamos na associação. Aquela clínica que foi inaugurada por Zé de Francisquinho, mas ali foi de 2000, se você pegar lá a placa, é de 2011, aquilo foi recurso que eu consegui e que nós fizemos o processo licitatório. Eu não iniciei aquela obra da clínica da Queimada Grande, que está mal utilizada, poderia ser melhor utilizada para o povo, você conhece muito bem, porque é da região, está lá subutilizada. Construir um posto de saúde dentro da escola que estava fechada do povoado Tabuleiro dos Cágados. O posto de saúde da queimada, do Pau Amarelo, recursos nossos, o do Tauá, ou seja, da Eugênia, perdão. Então, nós reestruturamos a rede de saúde, reestruturamos a rede de educação, nós iniciamos o maior sonho do povo de Umbaúba, que é a rede de esgoto, a maior rede de esgoto do interior de Sergipe, feita pela FUNASA até então. Deixamos a obra com 20% pronta, 21%, 22% pronta. Prestei, é bom deixar claro, prestei contas dos 22%, aprovado, tudo certinho. De lá para cá, a obra parou, ainda andou uns 6, 8 meses na época do Zé Francisquinho e parou aquela obra da rede de esgoto, era para estar pronta, tudo abandonado. Os canos desapareceram na atual gestão do prefeito.
melhor, na gestão anterior do prefeito atual, da rede de esgoto, né? Construímos uma creche, deixamos a creche pronta, Fábio Matos. Não inaugurei aquela creche porque ela ficou pronta no período eleitoral. Assim, eu comecei um ano antes, a obra, mais de um ano, ela terminou em agosto, faltando 30 dias para a eleição, e o juiz não deixou inaugurar, até porque a lei eleitoral não permitia. Eu deixei a clínica pronta para ser inaugurada por Zé do Francisquinho. Não inaugurou por alguma razão, não sei, sei lá, acho que era para o povo achar, ah, essa é obra de antes, deixa para lá, não sei, tem que perguntar para ele. Mas está lá, ó, abandonada. Eu fui para a campanha de Humberto em 2016 e o nosso lema, e uma das coisas que eu dizia, olha, Humberto tem condição, Zé não fez, Humberto vai abrir essa creche. Humberto prometeu abrir aquela creche, está lá abandonada. E o que é pior, na campanha eu fiz vídeo lá dentro, saquearam tudo, só tem as paredes agora, já levaram tudo, portas, vaso sanitário, fiação, tudo completamente, certo? Então, Fábio, então, e essa é a obra que eu chamo das obras materiais, a obra concreta que você vê, que você pega. Mas nós temos as chamadas obras imateriais. Nós revolucionamos a merenda escolar. Nós abolimos o suco artificial nas nossas escolas. Abolimos o achocolatado cheio de açúcar. Nós contratamos da agricultura familiar quando isso nem era obrigatório ainda. Nós ganhamos um prêmio nacional por merenda escolar. Começamos a produzir. Você chega ali na Mangabeira, você vai encontrar várias mães de famílias que sobreviviam fazendo bolo. Nós comprávamos bolo, beiju, produtos que passava pelo crivo da nutricionista da prefeitura, das vigilâncias sanitárias, era comprada das mães dos alunos e vendidas nas cantinas. Então, todo mês eu assinava centenas de cheques de 2, 3, 4 mil reais para mães de alunos que forneciam lanche. O dinheiro ficava no município. Acabou isso. Isso é uma obra imaterial, que a gente não vê, mas está aí. Era um dinheiro que circulava. Eu fazia as minhas compras no município. Os comerciantes de Umbaúba, que votou em mim, que não votava, eu não fazia distinção. Nós fazíamos a maior parte das compras aqui. Hoje as compras são direcionadas para empresários fora do município ou para as empresas ligadas ao prefeito. Então, só poucos é que são beneficiados. Então, na questão cultural, para encerrar, as maiores festas da história de Umbaúba. Você, como um comunicador, como locutor, que fez muitas festas em várias gestões, né? Começou na minha. Sim. Né? E você sabe do que eu estou falando. As maiores festas da história do município de Umbaúba foram feitas na gestão do professor Anderson. Sem medo, eu fui enfrentar a Estância no São João. Eu passei a enfrentar Itapuranga. Eu comecei a disputar com Forró Caju. Eu botava a banda, era no dia 23, no dia 24, as maiores. A mesma banda que tocava no Forró Caju vinha tocar em Umbaúba. Era Leonardo no auge do seu sucesso. Era Léo Magalhães. Enfim, criamos o Festival de Cultura e Arte, que ia do dia 1º de fevereiro até o dia 6. Então, pegava ali a véspera da festa da padroeira, a festa da padroeira, eu instituí o show gospel, o show religioso no dia da festa da padroeira, eu baixei uma lei proibindo show pagão no dia 2 de fevereiro e no dia 24, no dia em dezembro, que é o dia do evangélico, me perdoe os meus irmãos evangélicos, que eu acabei esquecendo, acho que é 4 de dezembro, que é o dia do evangélico. Então, é proibido, isso é uma lei municipal, tem que ser cumprida, os vereadores têm que ficar atentos. É proibido show pagão que não seja em devoção ao louvor religioso, no dia 2 de fevereiro da padroeira, no dia 4. E eu trazia as grandes atrações. E no Festival de Cultura, você tinha música todas as noites, era rock para quem curtia o rock, era brega para quem curtia brega, era forró para quem curtia o forró, enfim, o sertanejo. As maiores atrações que do Brasil eu trazia para a festa. E eu não gastava quase nada do recurso do município, que se diga. Eu sabia onde buscar o patrocínio, no Ministério do Turismo, na Petrobras, no Governo do Estado, no Banese. Fechava patrocínio com a cervejaria. O encontro de trios elétricos, a maior festa da história desse município, certo? Com um custo zero para o município e com um lucro absurdo. O município passou a ter lucro com festa, porque nós fechamos, nós recebemos tudo de graça dos patrocinadores e o dinheiro que entrou na cidade fez o ISS subir naquele mês absurdamente, que acabou pagando as despesas da festa da padroeira.
Então, o nome disso é competência. É você administrar a cidade não pensando em enriquecer e a sua família. Como nós vemos, muitas vezes, em alguns lugares. Né? Mas é você administrar de forma gerencial, de forma profissional, cercado. Eu trouxe para ser meu secretário de planejamento o companheiro Leilton, um dos maiores técnicos da Caixa Econômica Federal. Teve que ir em Brasília. Eu falei, na época, a presidente Dilma era ministra da Casa Civil. Fui falar com Dilma para liberar Leilton para vir para Umbaúba. Ficou um ano. Estruturou a Secretaria de Planejamento. Treinou um técnico que eu escalei para trabalhar com ele, que era Vieira, Vieirão. Depois que Vieira já estava treinado, devolvemos Leilton, porque custava caro para a Caixa Econômica Federal. A gente pagava o salário dele da Caixa ou do município. Né? Treinamos a mão de obra local. Então, nós estruturamos. Então, isso é obra imaterial na área cultural, na área artística, na agricultura. Enfim, em todas as áreas você tem obras, você tem uma marca muito forte. E isso fica, Fábio, isso fica gravado nas pessoas. Tem gente que esquece. Nós distribuímos alimentos antes dessa fome absurda que o povo está passando em Umbaúba atualmente. Nós tínhamos um programa de leite, nós distribuíamos leite para centenas de famílias semanalmente, Antônio Carlos. Nós distribuíamos feijão, arroz. Não era cesta básica em época de política, como é feita, como eu vi descaradamente nas últimas eleições. Pessoas que passaram 4 anos sem conseguir absolutamente nada do prefeito nem dos familiares dele. E na véspera da eleição, os coitados, passando fome, necessidade, receberam cestas básicas, mas foram honestos em dizer, tá bom, eu recebi, eu vou lhe revidar com o voto. Mas isso já passou a eleição, e essas pessoas hoje continuam com um surto famélico absurdo. Então, nosso maior patrimônio é o respeito. Não persegui ninguém absolutamente, né? Não empreguei. Eu tenho uma irmã, Patrícia, a maioria conhece. Patrícia não trabalhou na prefeitura nenhum dia dos meus 4 anos. Ah, você é ruim com sua irmã. Não, nunca deixei minha irmã desamparada. Mas na prefeitura não trabalhava, porque nepotismo. Eu sou cumpridor das leis. Eu não sou criminoso como o atual prefeito. Ele perdeu uma ação no Ministério Público. O Ministério Público condenou, certo? Por nepotismo. Pediu a condenação, pediu o afastamento do prefeito por nepotismo. O prefeito prometeu, quando nós elegemos ele, nós, quando eu falo, eu que liderei aquela campanha a favor de Humberto. Me lembro que Benedito Barreto, na convenção, você estava presente, lembra? Exigiu dele que não empregasse a família, porque era crime. E não só empregou, como trouxe gente da Bahia, trouxe gente de Aracaju, trouxe gente lá. Essas pessoas, eu não tenho nada contra elas, pelo contrário, respeito, são trabalhadores, mas o prefeito é signatário, ele fez um juramento e assinou um decreto de posse que cumpriria as leis da nação. E as leis da nação dizem que nepotismo é crime. Quer ajudar seu familiar? Bota nas suas empresas, nos seus comércios, nas suas fazendas, já que são seus familiares. Na prefeitura, isso é crime, isso não é permitido, isso é absurdo. E eu cumpri isso à risca. Teve parente meu, Fábio, que não votou em mim, porque queria trabalhar, só, não, vou lhe ajudar de outra forma, mas na prefeitura eu não vou colocar. Então, eu estou dando exemplos do que nós chamamos da obra imaterial, que é o respeito ao servidor público, é o respeito, eu lido com a cultura municipal, com o esporte, enfim, com todas as áreas, certo? Deixa eu ver se eu esqueci mais alguma coisa. Mas é isso. Certo? Era por isso que Umbaúba era, nós chamávamos, era uma cidade moderna e feliz. Umbaúba era uma referência positiva para todo o estado de Sergipe. Todo mundo via Umbaúba como a cidade que mais crescia, uma cidade que se despontava em Sergipe, com notícias positivas na imprensa, diferente de hoje, né? Do que nós ouvimos sobre a família que administra a prefeitura, as menções negativas em todo o estado de Sergipe, principalmente ao prefeito e ao secretário de saúde. E principalmente as notícias, né, que nós ouvimos, seja nas esquinas, seja nos relatórios do Ministério Público, seja nas denúncias feitas nos rádios, nos jornais, com tanta irregularidade na atual administração. Mas é isso, nós deixamos um legado de respeito e que, com certeza, as pessoas não esqueceram disso. Abraçando aí ao nosso amigo João Bosco, ao Alessandro Amorim, a Patrícia Farias, ao Rodrigo Felizmino, a vereadora Neide também nos assistindo, a Dominga Bispo,
ao Alberdan Dantas dos Santos, nosso amigo Dan, ao Walter Santos, ao Marcos Almeida, ao Aldelvan Eusébio e a muitos outros telespectadores que estão nos assistindo. Tem uma pergunta aqui para o senhor, professor Anderson. Deixa eu achar ela aqui. Vou trazer ela agora, essa pergunta, viu? Deixa eu ver aqui que ela fugiu aqui. Pronto. Gostaríamos de saber se o professor Anderson será candidato a deputado estadual. Essa pergunta aí do amigo Raimundinho Ambientalista. Um abraço, Raimundinho, lá da cidade de Arauá, nos assistindo. Olha só, não está em meus planos nenhuma candidatura, né? Não tem em meus planos nenhuma candidatura. Mas eu sou uma pessoa pública. E enquanto eu não anunciar... Enquanto eu não anunciar que estarei fora da vida pública, eu estou à disposição do povo, certo? Nós estamos avaliando, nós temos uma reunião marcada para sábado aqui, até em Arauá, né? Bater um papo com o senador Rogério Carvalho, com o presidente estadual do PT, João Daniel, que é o presidente, para tratar sobre alguns assuntos. Temos algumas agendas também no Diretório Estadual para tratar sobre essa possibilidade. Eu não tenho esse desejo nesse momento agora. A minha prioridade agora é em ajudar a eleição do companheiro Lula a voltar a colocar o Brasil nos eixos, a fazer o povo voltar a comer, a ter dignidade, né, a ter uma vida íntegra, né, para todos e não somente para uma família, para um grupo de empresários, enfim, para um grupo de partidos políticos como nós estamos vendo hoje. A minha prioridade para o ano que vem é a eleição de Rogério Carvalho, senador da República, que é pré-candidato a governador, e caso se confirme a sua candidatura, eu irei abraçá-la e irei ajudar atualmente. Nas questões proporcionais, na eleição para senador, deputado federal e estadual, a gente ainda está discutindo com nossos companheiros do PT, Fábio. Mas há uma discussão, há uma corrente do nosso grupo aqui em Umbaúba que defende a nossa candidatura a deputado estadual. Há uma corrente interna dentro do Partido dos Trabalhadores que também defende a nossa participação nas eleições do ano que vem. Certo? Nós temos serviço prestado em Umbaúba, nós temos um nome forte na região, nós temos... Eu fui suplente de deputado federal, né, e fui candidato, eu era vereador em Umbaúba, as pessoas talvez não lembram, os mais jovens, mas em 2002 eu fui candidato, eu era vereador, eu fui candidato a deputado federal e fui suplente de deputado federal. Eu tenho a maior votação da história de um umbaubense, né? Nenhum umbaubense teve... seja para prefeito ou deputado, uma votação superior à nossa que nós tivemos naquela época, naquele momento, né? Nós passamos de 11 mil votos. Então, nós temos um serviço prestado, quando eu fui do Ministério da Saúde, nos cargos públicos que eu já ocupei, na Prefeitura de Aracaju como secretário de DEDA, no Governo do Estado como seu assessor, né? No Ministério da Saúde. Então, há um apelo muito grande, a gente tem discutido essa questão, mas não tem nada definido ainda. Outra pergunta agora, aqui... Só porque você falou em minha candidatura a deputado estadual, a esposa já mandou uma mensagem aqui. A esposa, lá em casa, o apoio é zero, viu? A essa possibilidade, porque quer dizer que eu vou ter menos tempo para os meus filhos. Não sendo candidato a deputado estadual... Poderá declinar apoio ao pré-candidato Carlos Alexandre, o Pato Maravilha? Olha só, eu respeito todos os candidatos, ele tem direito de ser candidato. Eu acho muito difícil que ele consiga registrar a candidatura pelo andar da carruagem das ações contra ele, certo? O Pato é uma decepção generalizada, não só para mim, mas para quem é de Umbaúba. Pato é famoso em Sergipe inteiro, é bom que as pessoas saibam disso, é o pior secretário de saúde de Sergipe. É motivo de piada, é motivo de chacota pelas pessoas. O Pato tem que explicar o enriquecimento dele. A declaração de imposto de renda dele está dizendo que ele não tem nada. É um coitado.
Pato tem dito que não tem casa, que não tem carro, que não tem fazenda, que não tem linha de ônibus, que não tem nada, é um coitado. E não é isso que as pessoas estão dizendo, não é isso. Tem pessoas que me procuram para dizer, olha, Pato, eu botei para vender meu sítio, ele veio negociar comigo. Essas pessoas querem depor. Olha, ele negociou comigo a compra de minha casa, de meu terreno, de isso, daquilo, outro, tal, né? E de linha disso, de linha de ônibus e não sei o quê. Então, assim, ele tem problemas. Então, o Pato tem que explicar para as pessoas onde é que foi parar o dinheiro da Covid. Umbaúba teve um dos piores desempenhos no combate à Covid porque teve ele na liderança, Fábio Matos. Esse cidadão, ele não tem condição nenhuma de estar exercendo o cargo de secretário de saúde. Na Secretaria de Saúde tem muitos técnicos concursados que têm condições de ser secretário e secretária de saúde. Qualquer agente comunitário de saúde do nosso município, de endemia, de saúde, qualquer auxiliar de enfermagem, qualquer atendente da Secretaria de Saúde, de posto de saúde, tem condições muito maiores de ser secretário de saúde do que o Carlos Alexandre Pato. É uma piada. Eu vou dizer uma coisa para vocês aqui, para todos vocês, para você que está nos ouvindo. Pato não quer ser deputado por conta do salário de deputado, não. Que pode ter certeza, ele está ganhando muito mais como secretário de saúde do que um deputado ganha. Pato não quer ser deputado por causa do status, eu vou ser deputado. Não, ele não quer isso, não. Ele quer fórum privilegiado. Pato tem medo de ser preso. E deputado tem fórum privilegiado. Ele tem que explicar isso aqui. Isso aqui é uma nota de empenho tirada em 2020, no início da pandemia, onde ele compra 366 mil... 366 mil unidades de álcool em gel 70. Isso aqui daria para Aracaju. Fora isso, para o pessoal lá de Itabaianinha, os mesmos. Para os mesmos fornecedores de Itabaianinha. Ele tem que explicar para a gente. Está aqui, nota de empenho. Vou até dizer nota de empenho, viu? Vamos lá. Nota de empenho 20. Rapaz, eu estou ficando velho. Careca, né? O cabelo está caindo, barba branca, estou usando óculos agora, o negócio está ficando. A idade está chegando. Nota de empenho 2020. De 2020, número 061-0003. Está aqui. Vou deixar cópia para Rafael aqui para você. Vou deixar cópia para você. Está aqui. Quem é o secretário de saúde? Pato. E outra, e não só da Secretaria de Saúde, mas liderada por ele. Então, é absurdo. Eu fiz várias denúncias na campanha sobre isso. Eu deixei claro para as pessoas. Então, o que Pato quer como candidato a deputado é tentar se eleger para ter fórum privilegiado. Pato tem medo de ser preso. Agora, ele tem que cuidar de cuidar disso aqui. Porque, senão, o Ministério Público está acompanhando, tem denúncia... Certo? Eu não posso falar em detalhes das denúncias, porque corre em segredo de justiça. Agora, a qualquer momento, esse cidadão e o gestor desse município, o atual prefeito, eles vão ter que se explicar. Tem governador preso, Fábio, no Brasil. O governador do Rio está preso. O outro está impeachmentado. O governador de Rondônia, Roraima, está preso. Tem desembargador preso. Tem juiz preso. Tem dezenas de prefeitos presos, Brasil afora. Porque cometeram desvios e com denúncias muito menores do que as de Umbaúba. O Pato Maravilha e seu irmão Humberto têm que explicar. Você sabia que Humberto é um mendigo, o Antônio Carlos? Ele não tem casa. Está na declaração de imposto de renda dele. Um coitado. Ele não tem carro. Não tem. Você sabe de quanto foi a declaração do imposto de renda dele? A declaração dele que ele fez para a Justiça Eleitoral? Zero. Um coitado. Nada. Tem nada. E as pessoas? E os funcionários que ele contrata para o supermercado, que ele demite? Está lá. Todo o patrimônio que é adquirido aqui, as pessoas comentam, as pessoas sabem, as pessoas vão lá. Agora, deixa eu lhe perguntar uma coisa. Na hora que a Polícia Federal
chama um desses garotos aí que é dono de algum supermercado de Umbaúba. Na hora que um garoto desse sentar de frente para um delegado da Polícia Federal, ele consegue segurar a onda? Será que um desses laranjas, quando forem chamados, porque vai preso quem compra e quem dá o nome para comprar. Vai tudo. Então, assim, se ele quer esconder patrimônio, é problema dele. Agora, com dinheiro público, enquanto gestor do município, isso é crime. Isso é crime. Certo? Eu tenho aqui o CNPJ de alguns dos comércios que é atribuído ao prefeito. Você vai olhar o CNPJ, está lá o nome da pessoa. Quando você vai ver, é pessoas que não têm condições absolutamente nenhumas. Tem um que foi office boy na prefeitura na minha gestão. O garoto foi office boy na administração minha, office boy, ganhava um salário mínimo, que na época era R$600, acho que o salário mínimo, 500, 600 na época, não lembro. Depois que ele passou alguns anos como prefeito, esse garoto virou dono do supermercado, milionário. Se ele ganhou na Mega Sena, não tem problema, chegar na justiça e dizer, olha, eu ganhei na Mega Sena, está aqui. Mas se não ganhou, vai ter que dizer. E se não dizer, vai ser preso. E não sou eu, não sou juiz não, nem delegado. É o que está na legislação eleitoral, está no Código Penal isso. Está na legislação. Então as pessoas vão fazendo as coisas e achando que não vai acontecer nada. O tempo está passando, não vai acontecer nada. É isso mesmo, vamos comprar, vamos ganhar dinheiro, vamos esconder. Não adianta. E não sou eu não, viu? As denúncias, não fiz nenhuma dessas. Alguém fez, chegou lá no Ministério Público, está lá no Ministério Público. Está lá. O prefeito foi condenado por furar fila. Como é que vai se votar num cidadão pato que não respeitou você? Foi um primeiro a tomar vacina. Foi condenado pelo Ministério Público. Eles não dizem isso. Recorreram. Foi condenado o prefeito Humberto e o irmão Pato, secretário de saúde, por furarem a fila. Enquanto sua mãe, seu pai, seu avô, sua avó, os idosos, nem tinham sido vacinados, os dois, na casa dos 40 e poucos anos, foram vacinados. Caladinho, escondidinho. Quantas pessoas morreram em Umbaúba de Covid por não terem recebido essas duas vacinas? Seriam duas vidas salvas. Seriam duas vidas salvas. E as denúncias que o Ministério... Não são minhas, não, é do Ministério Público. Está lá vários familiares, inclusive que vieram de outros estados para se vacinar em Umbaúba. Enquanto o seu parente, a pessoa que você ama, não foi. Essas vacinas poderiam ter salvado vidas de muitos idosos que faleceram em Umbaúba. Mas foi para o braço de Pato Maravilha. Que é o seu voto para deputado estadual, para ter imunidade parlamentar, para só ser condenado, ou cassado, ou preso, ou sei lá o quê, se perder a imunidade lá em cima, no Supremo. Se bem que um dia chega, né? Mas é isso, Fábio. Eu acho que eu respondi minha pergunta. Pronto, está aí por ter me alongado. A nossa entrevista com o ex-prefeito, o professor Anderson. Olha, tem inúmeras perguntas aqui, vou estar respondendo a todos vocês, através do professor Anderson aí. Quero mandar um abraço para Barretinho, Vaca Magra, ao César de Paulinho, ao nosso amigo Vaguinho, ao Marcos da Palmeirinha, ao Paulo Silva, ao João Bosco, mais uma vez nos assistindo, a todos de Umbaúba, que está dando essa audiência massacrante ao nosso programa desta quarta-feira, programa com o ex-prefeito, professor Anderson. Mais uma pergunta aqui, que fizeram aqui. Gostaria de saber sobre a ISIS. Era uma empresa que fazia parte da gestão, que depois foi comprovada como um dos maiores esquemas do Nordeste. Veja só, em 2010, eu estava fazendo no Tribunal de Contas, eu era aluno do Tribunal de Contas. O Tribunal de Contas tem uma escola chamada Ecojan, Escola de Contas de Sergipe. Eu era o único prefeito que fazia uma pós-graduação com técnicos do próprio tribunal. Eu fazia uma pós-graduação lá em gestão pública. E uma das disciplinas, que eu não me recordo qual, se discutiu um chamado parcerias com o terceiro setor. O que é isso? Não é empresa, não é, o ISIS não é empresa, é um OSCIP. São a parceria das prefeituras com as OSCIPs.
E aí aquela discussão gerou uma outra discussão e a gente acabou, eu acabei indo a Salvador visitar o hospital de base. Antônio Carlos é baiano, está aqui, conhece, é referência no Brasil todo, um dos melhores hospitais. É um hospital público que foi entregue a um OSCIP que administrava. Você chega no hospital de base de Salvador, que é um hospital público, imagine o João Alves Filho, o UZI. É muito bem cuidado, tal, mas é superlotado, é aquela coisa. Enfim, as pessoas muitas vezes reclamam da superlotação. Você chega no hospital de base de Salvador, é igual Primavera aqui em Aracaju. É um padrão de hospital particular. E aí, eu quero isso para a minha cidade, certo? E o custo menor do que o custo feito pela própria gestão. Então, eu perguntei ao tribunal se prefeituras poderiam fazer isso ou só o governo do estado. Não pode, tem que fazer o edital. E o Tribunal de Contas mandou um modelo de um edital, inclusive da Bahia, que tinha os editais da Bahia, fizemos um edital. Eu apresentei ao Tribunal de Contas e disse, olha, não faça desse jeito, faça desse. Nós fizemos. E aí, foi um edital nacional, publicado para o Brasil inteiro, Diário Oficial da União. E apareceu um OSCIP que fazia a gestão em Vitória da Conquista, uma cidade quase do tamanho de Aracaju, Feira de Santana, que tem o mesmo porte de Aracaju, e outras cidades menores. E ela preenchia todos os requisitos. Então, nós contratamos para algumas áreas básicas da gestão. Limpeza pública, certo? Na área de meio ambiente, portanto, na área de limpeza pública, na área de saúde e na área de educação. Apenas serviços básicos. A ISIS ficou um ano e meio atuando em Ubaúba. Causou uma economia de mais de R$1 milhão aos cofres públicos. Porque um OSCIP, ela não paga um imposto chamado imposto patronal. E era essa a grande vantagem para o município. Porque ao não pagar o imposto patronal que nós pagávamos ao governo federal, esse recurso ficava na fonte 00, que é recurso do próprio município. E era esse recurso que nós utilizávamos para fazer tantas obras e ter a contrapartida. Não ficou um mês em atraso do salário da ISIS. A ISIS, como contrapartida, nos ajudou nesse posto de saúde que eu citei aqui do Tabuleiro dos Cágados, no posto de saúde da Queimada Grande, em grandes atos de festividades, em treinamentos com servidores, etc. Eu não tive absolutamente nenhum problema. A ISIS entrou em Ubaúba, em Sergipe, pelo primeiro município de Ubaúba. Ficou um ano e meio, acabou minha gestão, ela foi embora. Alguns anos depois, a ISIS já estava em várias cidades de Sergipe. E aí começaram a aparecer problemas em Canindé de São Francisco, em Riachão do Dantas aqui do lado, em Poço Redondo, em Tobias Barreto, enfim, em algumas cidades. O que a ISIS fez nessas outras cidades é problema da ISIS e dos prefeitos lá. Agora, aqui, em Umbaúba, certo? Não ficou um dia de salário em atraso e a relação de economicidade que a ISIS causou para o município foi imensa. O nome disso é gestão. Isso é gestão pública. Isso é gestão na veia, economia para os cofres do município. Então, foi uma experiência importante para o município naquele momento. Agora, se a entidade depois se complicou no município de Salgado, sei lá qual foi o município, é problema dela e de quem já estão lá. Outra pergunta aqui. Eu vou faturar, eu vou para o intervalo comercial, daqui a pouquinho eu volto, vamos tomar água aí. Mas tem muitas perguntas. Muito obrigado mais uma vez pela audiência. O programa hoje, prefeito, está bombando. Tá bombando a cidade de Umbaúba toda assistindo o nosso De Frente com a Notícia no Destaque Sergipano. Eu volto daqui a pouquinho trazendo mais respostas e perguntas aí para você de casa, porque o programa hoje está recheado de muitas perguntas, novidades, tá cheio de surpresa, viu? Eu volto já, um abraço em todo o nosso estado e toda a nossa região sul do estado.
Estamos de volta, muito obrigado a você que está nos acompanhando de toda a cidade de Umbaúba, você de casa que está nos assistindo, muito obrigado mesmo pelo carinho da sintonia, da audiência de todos vocês. No programa de Frente com a Notícia, nosso podcast aqui do Destaque Sergipano. Mais uma pergunta aí para o ex-prefeito, professor Anderson do PT. As pessoas estão se perguntando, por que o não da conclusão da Praça Santo Antônio, como o senhor tinha um projeto pronto, com muita coisa bonita, até uma fonte luminosa, né, no projeto estava, e o porquê depois que o senhor demoliu e não conseguiu concluir aquela obra? O que foi que aconteceu, professor? Eu quero lhe agradecer por essa pergunta. E quem foi que fez essa pergunta? É da produção dos ouvintes mesmo, estamos assistindo. Pronto. Então, eu quero agradecer ao ouvinte aí que fez essa pergunta e a você por tê-la apresentado. É, eu discuti, na época, com o padre Adailton a reforma da Praça Santo Antônio, porque ali é um cemitério. As pessoas talvez não saibam, a Praça Santo Antônio é um cemitério, é um lugar sagrado. Cemitério é um lugar sagrado em qualquer cultura do mundo, na cultura indígena, seja na cultura oriental. Você pode ir na China, o cemitério é um lugar sagrado. Você vai na África, nos povos africanos, o cemitério é um lugar sagrado. No Brasil, em todo canto, os indígenas é um lugar sagrado. Então, eu sou católico de formação, fui muito religioso, fui coroinha, viu? Porque a gente sabe, do padre do Sênio, meu amigo bispo, hoje. Então, a Praça Santo Antônio, ela tinha uma praça no centro ali, e muito mal, tinha um bar, tinha o bar de Dória ali, tinha festa, ou seja, não era respeitado enquanto lugar sagrado. Tinha uma capela, capelazinha muito simples, havia... E aí a galera usava para tudo que era coisa, né? Então, menos para atividade religiosa, apenas quando a Igreja Católica utilizava para suas atividades. Então, eu resolvi reformá-la. Eu recebi um recurso. Me recordo até hoje de Jerônimo Reis, que era deputado federal, o pai do atual Fábio Reis, que é deputado federal. Jerônimo Reis era deputado federal, e eu consegui esse recurso com ele. E disse para o que era, e ele disse, olha, só quero uma coisa, que me diga que fui eu. E eu fiz questão de trazê-lo. Mas antes de fazer o projeto, eu discuti com o padre Adailton, que era pároco do município na época. Eu discuti com o padre Adailton e discuti com o bispo Dom Marco Eugênio, que era bispo. Então, eles disseram como é que gostariam de fazer, queriam transformar no santuário de Santo Antônio, deram as ideias, eu levei para o nosso arquiteto, tinha arquiteto, engenheiro na prefeitura, então nós fizemos um projeto extremamente ousado e ambicioso. O objetivo eram três. O primeiro, deixar o lugar como uma atração turística do município. O lugar mais belo do município seria a Praça Santo Antônio. Então, era um projeto arrojado, que tinha fonte luminosa, tinha um cruzeiro com 15 metros de altura, para você ter uma ideia, era da altura de um prédio de 5 andares. O cruzeiro todo iluminado, fonte luminosa, é igual aquela fonte que tem na orla. Quem já conseguiu ir à orla de Aracaju à noite, tem a praça que fica subindo água e tem uma música, aí tem umas musicazinhas e tal, e eram músicas de cunho religioso, e é colorido, é bem bacana. A capela seria demolida e teria paredes de vidro. Apenas o fundo, onde é guardado lá o sacrário, é que seria de pedra, a do fundo. Mas as laterais e a frente da igreja seria de vidro. É um vidro laminado duplo, certo? E climatizada. E no fundo da capela, já próximo ali àqueles comércios, que tem ali onde hoje é comércio, ali tinham uns arcos que representariam o santuário de Santo Antônio. E aí foi uma indicação bíblica do padre e do bispo. Foram lá me mostrar a Bíblia e tinham as citações e em tal lugar, lá em Nazaré, eu acho, lá na Cisjordânia, na cidade de Nazaré, tinha esse santuário e eles queriam replicar menorzinho aqui em Umbaúba. E um projeto que exatamente... mas era muito caro? Sim, não era barato, mas se enquadrava dentro dos recursos doados numa emenda parlamentar do deputado Jerônimo, certo? E aí fizemos o projeto. Esse projeto, um dia de domingo, acabou a missa, foi colocado, nós botamos um telão ali do lado de fora da igreja, né? E o padre apresentou para os fiéis, olha, ao final da missa eu quero convidar todos para conhecer como é que vai ficar o projeto de Santo Antônio. Então a igreja nos autorizou e nós iniciamos a obra e tocamos para frente, né? E aí vieram as eleições. O ex-prefeito Zé de Francisquinho, ele entrou na Justiça Eleitoral para que eu parasse todas as obras no município
porque diziam que eram obras eleitoreiras. E o juiz deu para ele. Então, entre o mês de maio, ou foi junho do ano, até outubro, o dia das eleições, eu não poderia tocar nenhuma obra que não fosse considerada essencial. O que são obras essenciais? Por exemplo, se eu estivesse reformando o hospital, não poderia parar a obra para depois da eleição. Se eu estivesse reformando a escola, eu não poderia parar a reforma da escola por causa da eleição. Mas a reforma de uma praça, o juiz considerou como obra não essencial e mandou paralisar a obra. E nós paralisamos a obra até as eleições. E depois da eleição, não daria para eu terminar a obra em um mês, em dois meses. A eleição foi no final de outubro, meados de outubro, não me recordo. E depois das eleições, eu teria o quê? Um mês e meio, dois meses para terminar, eu não terminaria. O recurso ficou em caixa, o projeto ficou na prefeitura, o meu secretário de obras era Arão, Dinho, quero deixar um abraço para ele, e que virou o secretário do irmão, então ele tinha tudo, só está aqui e tal. Eles não terminaram aquele projeto porque ele tinha minha cara. O Zé Francisquinho não escondia isso. Essa obra, se fizesse daquela forma como estava prevista, todo mundo ia lá, essa obra é do professor Anderson. Então, eles deixaram lá um ano mais e depois fizeram aquela reformazinha meia boca ali, que nós vimos ali. Então, a obra da Praça Santo Antônio parou por uma determinação judicial, que era para parar, por conta de que não era obra essencial, no ano de eleição. E Zé Francisquinho não quis terminar ela, como não quis terminar a creche, como não quis terminar o CRAS, que leva o nome da minha avó, Astéria Fontes Góes, que é mãe de Régio do Hotel, né, que foi inaugurado por Humberto na gestão passada, que foi iniciada na nossa gestão. Então, eles não quiseram inaugurar. Mas aí, então, mudou todo o projeto. Isso, a Caixa aceitou isso. E o senhor tem um projeto moderno, com tudo que o senhor acabou de falar. E hoje está com aquele projeto. Tinha foto luminosa, tinha arco, tinha muitas outras coisas. E como ficou essa situação? O dinheiro voltou? Usou esse mesmo dinheiro? Não sei, não tenho a mínima ideia. Não tenho a mínima ideia. Aí, quem pode dar essa resposta é Zé Francisquinho, alguém do planejamento que trabalhou com ele, não sei. Não sei lhe dizer. Agora, mais outra pergunta. Professor, você alugou um ônibus de um parente seu e ficou sem pagar por um ano? Rapaz, primeiro que eu não lembro de nenhum parente meu com ônibus. E também não lembro de ter não pago. Você acha que alguém ficaria... Olha o tipo de pergunta. Você acha que alguém ficaria com um ônibus alugado um ano sem receber? Então, assim, tem coisas que... Então, vamos... prosseguir a nossa entrevista com o professor Anderson. Professor, as eleições de 2020, o que o senhor aprendeu? Qual foi a maior lição dessa eleição? Que não precisa ter dinheiro para ganhar a eleição. Não precisa ter dinheiro. Não precisa ter dinheiro para ganhar a eleição. Isso é uma lenda, certo? Nós tivemos a votação que nós tivemos sem absolutamente prometer nada, a não ser dignidade para o povo. Nós tivemos a votação que tivemos sem prometer absolutamente nada, sem oferecer nada, a não ser esperança de dias melhores, certo? De trabalhar com recurso público com honestidade, com dignidade, sem enganar ninguém, sem perseguir ninguém, sem mandar dar tapa em ninguém. Eu fui prefeito 4 anos, nunca mandei dar um tapa em ninguém, nunca agredi ninguém, certo? Sempre respeitei as famílias, sempre respeitei o dinheiro público. E essa foi a grande lição. Mas... professor, não é contraditório a gente saber que o prefeito atual ele se reelegeu por causa do poder econômico e você dizer isso? Não é contraditório, não é contraditório, não. Porque, veja só, Fábio, se você tem uma ideia e se você busca essa ideia, você vai conseguir. Eu fui candidato a vereador. Veja só, o povo de Umbaúba eu não posso reclamar porque eu não ganhei a eleição passada. Eu não posso reclamar porque eu não ganhei minha reeleição. Porque esse mesmo povo, ele me deu um mandato de vereador. Eu fui o vereador mais votado no meu mandato. E honrei o meu mandato. Eu fui o prefeito pelas mãos desse povo. E honrei o meu mandato de prefeito. E é esse mesmo povo que hoje... E não tive recurso. Eu ganhei para prefeito contra um caba que era rico até no nome, Jorge Rico. Os grandes, poderosos, a maior parte do lado dele também. E nós ganhamos a eleição, eu sem dinheiro, eu era o quebrado, certo? Mas tem gente que só vota por dinheiro, é verdade, mas não são a maioria essas pessoas. E se você tem um projeto político, né?
se você tem uma atividade permanente, por exemplo, eu tenho clareza que se eu tivesse ficado os 4 anos na atividade política, o resultado da eleição, mesmo eu quebrado, sem dinheiro, como funcionário público, como professor, nós teríamos feito uma frente pesada contra o atual gestor, mesmo ele empoderado no sentido financeiro. Então, você, Fábio, você, Rafael, você que está nos assistindo, por mais humilde que você seja, se você tem um sonho, se você perseverar, se você agir com dignidade, se você não mentir para as pessoas, você vai chegar lá, não importa o tamanho do seu sonho. Então, eu costumo dizer sempre isso para os meus alunos, certo? Eu encontrei um ex-aluno recentemente, num comércio na capital, ele é juiz federal, ele foi meu aluno, certo? E ele falando que foi fundamental as minhas aulas para ele passar no vestibular, etc. e tal. Ele está em outro estado, ele não está aqui em Sergipe, mas assim, ele me falava muito disso, né? De você perseverar, de você... É você, Fábio. Me permita confidenciar quando nós... Eu me recordo muito bem que você disse para mim que o seu sonho era trabalhar com comunicação. Você trabalhava na gestão nossa, no início da gestão, como vigilante, se não me falha a memória. Vigilante. E dizia, olha, professor, eu quero ser comunicador, eu sei que eu tenho talento, eu sei que eu posso. E quem era do ramo na época não queria concorrência, né? E tratorava, dizia que não dava. E eu me recordo que eu disse, olha, eu chamei o Edson Lima, chato pra caramba, mas um grande comunicador. Acho que foi professor para todos vocês que trabalham hoje em comunicação. Um grande comunicador, o Edson Lima. Disse, olha, o Fábio vai trabalhar, vai dividir com você aí em alguns eventos e tal. E houve esperneio, etc. e tal. E hoje você está aqui, certo? Independente da sua posição política que você tenha hoje, que você já teve no passado, eu quero dizer o seguinte, você é um grande comunicador, você Obrigado. Tem um grande talento e você só está aqui hoje porque você perseverou, você acreditou. Com certeza. E eu acreditei em você. Com certeza. Certo? Então, é isso. Então, persevere, acredite e a gente chega lá. Pode ter certeza, certo? Outros professores antes virão. E serão prefeitos e vereadores no município de Umbaúba, pode ter certeza. E farão muito pelo nosso povo, construirão muito, deixarão um legado de seriedade e que pode ter certeza que vai... Outros virão. Mais outra pergunta. Qual foi o seu maior erro enquanto prefeito? O senhor se achou, depois que perdeu aquela eleição, arrogante, prepotente? E o porquê de o senhor não ter obtido o sucesso de ir para o seu segundo mandato naquela época? Olha, Fábio, é importante essa pergunta. Sabe por quê? As pessoas não podiam dizer que eu era um mau prefeito. Eu encerrei a gestão com 86% de bom e ótimo. Com aprovação lá em... Eu perdi a eleição, mas a minha gestão era aprovada por mais de 80% da população. As pessoas não podiam me chamar de preguiçoso, como chamavam outros ex-prefeitos. As pessoas não podiam me chamar de desonesto, como chamam o atual, por exemplo. As pessoas não podiam me chamar, de farrista, de não sei o quê, como chamaram outros no passado também. Mas é adversário, tem que dar cacete, tem que bater, tem que adjetivar de alguma forma, certo? E aí, porque o professor Anderson é prefeito para a capital, porque, não sei, eu não fiz política, o meu maior erro, eu fiz gestão. E eu achei que fazendo gestão era o suficiente. Eu queria reeducar, eu queria escrever uma nova história, eu não queria ser um prefeito igual aos outros. Eu queria ser diferente, eu me preparei para ser diferente. Eu não queria ser igual aos outros. Você não pode ser igual aos outros. Você não pode ser um locutor, um comunicador igual aos outros. Certo? Você não pode repetir os erros, nem mesmo os acertos dos outros. Você tem que criar o seu próprio caminho. Eu criei um caminho diferente. Eu fiz uma gestão completamente diferente. Certo? Eu reeduquei do ponto de vista da gestão pública. Eu implantei a Secretaria de Planejamento. Não existia a Secretaria de Planejamento. Nós criamos a Secretaria de Planejamento. Nós turbinamos o controle interno, que é uma secretaria bem miudinha que havia, para cuidar das coisas dentro da prefeitura para não dar merda, né? Como a gente costuma dizer, para não dar erro. Para o prefeito não assinar um documento sem ver direito, errado, etc. E depois lá na frente dá problema.
Eu ampliei o controle interno, para você ter uma ideia. Né? Então, nós fizemos uma grande gestão pública. Agora, eu fiz gestão de mais e política de menos. E aí eu assumo o meu erro aqui. Né? Eu sou mais gestor do que político. E as pessoas tiveram que optar se queria o gestor ou queria político. E meu adversário é uma raposa velha na política de bom, porque é Zé Francisquinho. Certo? O Zé é um grande político. Eu tenho críticas à gestão dele. É uma tragédia a parte de gestão de Zé. Principalmente nesse último mandato. Agora, ele é um grande político, ou pelo menos foi um grande político. E toda a sua habilidade parece que se perdeu quando ele resolveu jogar no lixo sua história e apoiar Humberto. Depois de tudo que Humberto fez e disse, né, contra a família dele, etc. Então, Fábio, a meu grande erro, para mim, era uma virtude. Hoje, mais maduro, mais cabeça, eu tenho essa tranquilidade de lhe dizer isso. Eu achava que era uma grande virtude eu ser menos político e mais administrador. Trazendo um modelo diferente para o interior, né? O senhor queria Exatamente. Trazer um modelo diferente. Isso atrapalhou muito, né, na sua reeleição. Muito, muito. Isso foi determinante. Então, como o senhor acabou de dizer aí, o senhor admira Zé de Francisquinho nessa parte, então, de dizer assim, se é o que eu entendi, o Zé de Francisquinho era povão e já o senhor era administrador. Sabe o que as pessoas diziam? Rapaz, você tem que botar uma havaiana e ir para a praça tomar cachaça. Eu não sou de tomar cachaça. Não seria eu se eu fizesse aquilo. Eu estaria sendo hipócrita, não seria eu. Eu gosto de tomar cervejinha. Quando Confiança joga, ultimamente só está me dando dor de cabeça, meu Confiança. Mas quando o Flamengo joga, eu tomo minha cervejinha assistindo o jogo. Meu Confiança joga, eu tomo minha cervejinha. Eu adoro tomar minha cerveja. Mas eu não sou de bar. Eu não sou de estar na gandaia. É da minha natureza. E se eu me transformasse num farrista, num cara de estar sem camisa na Praça Santo Antônio, batendo papo no cajado, não seria eu me desfiguraria. Eu seria um grande hipócrita. E eu preferi perder as eleições, ou correr o risco de perder, como de fato isso aconteceu, do que você deixar de ser quem é você, em troca de poder. É isso que eu digo, é isso que eu não consigo entender, Rafael. As pessoas mudam. As pessoas se transformam pelo poder, pelo dinheiro, certo? E depois passam o resto da vida sofrendo por conta disso, pagando um preço caríssimo. Eu não concordo com isso. Então, eu vivo de forma muito modesta na minha vida, de forma muito simples, mas eu sou extremamente feliz, cara. Eu sou extremamente feliz, certo? Com a família que eu tenho, com os amigos que eu tenho, com a vida que eu vivo. Certo? Eu faço o que eu gosto, eu como o que eu gosto, certo? Eu leio o que eu gosto de ler, eu me divirto, eu curto isso, certo? Eu vivo de forma plena, sendo humilde. Eu poderia ter feito muita coisa que me garantiria minha reeleição, minha eleição para deputado depois, estar no poder. Eu poderia ter feito muitos acordos e conchavos para estar muito bem na eleição passada ou na outra. Eu abri mão disso pela felicidade, pela paz, certo? E quero lhe dizer de forma muito tranquila, Fábio, que o meu maior erro, para mim, era um grande acerto, que era ser administrador, ser gestor e não político. E, enfim, as pessoas optaram pelo político, né? Muito popular, diga-se de passagem, é um grande mérito que o seu José tem, mas, como gestão, ele deixava muito a desejar e as pessoas sofreram. E foi uma gestão tão malvada, tão ruim, que o próprio Humberto, que não conseguia decolar nas pesquisas, chegou a ganhar a eleição. Então, tá aí mais uma pergunta respondida. Sempre em nome da Itabaiana Ferragens, preço baixo de verdade, na Rua Estâncias, margem da BR-101. Um abraço ao nosso amigo Ednei, você que vai construir e reformar tudo da pedra ao acabamento. Churrascaria Paladar do Sul, meu amigo Neomar, show ao vivo todas as quintas e sábado. Rodízio de pizza nesta quinta com o cantor Flávio Dua Rocha. Você é o nosso convidado para levar sua família e degustar da melhor pizza da cidade. Loja da Eletricidade, na Avenida Manuel Fernandes, a mais completa da cidade. Lá você encontra tudo para a parte elétrica, hidráulica e ferramentas. E muitas outras novidades na Avenida Manuel Fernandes, na organização de Galego e Aline. Em nome da farmácia JB, a maior rede de farmácia do interior sergipano, a mais completa do estado.
está com a super promoção, viu, em toda a linha de vitamina e suplementos. A organização de Seu Bosco e família. Alô, Igor, um abraço. Milkshake Mix. Um sabor mais gostoso que o outro. Venha saborear o melhor expresso da cidade na organização de junho. Tem milkshake, tem sander, tem sorvete no copo, tem mix twist e muitos outros sabores. Digital Êxito, serviço de digitação e impressão na Rua do Fórum, organização Andinho. Estofado Pai e Filho, tudo em estofado, venda e reforma. E vendemos aí cama box com preço de fábrica na Rua Estância, próximo Autopeças Umbaúba. Mandando um abraço à minha amiga Juliana, as delícias aí da Ju, viu? É isso mesmo, você que quer aí comer do melhor bolo da cidade, ligue aí para a nossa amiga Juliana. Um abração ao nosso amigo João Vitor, lá da cidade de Arauá, Cocada e toda a família nos assistindo. Alô, César Milhão, meu amigo César Milhão, meu amigo Barretinho, Paula. Alô, Vitor, alô, Julinho, frigorífico VJ na rua de Arauá. Abração também ao nosso amigo Vaca Magra Veículos, nos assistindo aí de casa. A vocês de Umbaúba que nos assiste, meu amigo Marco e família. Ao nosso amigo Ti Cabeleireiro, ao nosso amigo Bibio, ao nosso amigo Marquinhos da Ambulância. Essa galera está nos assistindo aí o programa de Frente com a Notícia, com o nosso entrevistado da noite de hoje, o ex-prefeito professor Anderson. Vamos para mais uma pergunta aqui. Família Guimarães, na pessoa de Zé de Francisquinho e Dana Sônia, qual a sua avaliação sobre eles estar no agrupamento de Humberto Maravilha? Um grande político, seu Zé de Francisquinho. Dona Sônia, uma grande mãe de família, uma pessoa que eu tenho um respeito muito grande, né? Jamais desabonei na a figura de Dona Sônia ou da família Guimarães, por exemplo. Fui um duro adversário político. Duro adversário político, enquanto vereador, enquanto prefeito, enquanto ex-prefeito, das administrações. Mas nunca ousei, jamais, agredi a família Silveira Guimarães, por exemplo. Por isso que eu tenho respeito da maioria deles, da grande maioria, me respeitam, e eu tenho amizade por todos eles. E tem um nome, né? Tem um legado deixado aí na história. Agora, eu acho que eles cometeram um grande erro, né? Humildemente, eles cometeram um grande erro de estratégia política ao se aliarem ao atual prefeito e o seu grupo político. Né? E eu cheguei, eu tive a oportunidade de dizer para um deles que eles estavam caindo na armadilha, e caíram na armadilha. Certo? Eles caíram na armadilha. Eles caíram, foi montado um grande circo para atraí-los para o grupo do prefeito. O prefeito prometeu o mundo e o fundo durante as eleições, para garantir a eleição de Dona Sônia, prometeu o mundo e o fundo para depois das eleições, na gestão, né? Que são os detalhes. E até a possibilidade dela ser candidata, apoiada por eles agora. E, pelo contrário, eu andei nos municípios, nos povoados, eu andei nas ruas, e sei que onde tinha voto de Dona Sônia, o Pato Maravilha ia lá tirar. Onde tinha um eleitor de Dona Sônia, outros candidatos ligados ao prefeito chegavam com propostas absurdas, e o objetivo era, e ela foi muito bem votada, inclusive, apesar disso, o que mostra que há um respeito pela gestão, por todos os anos de trabalho na inclusão social que ela e sua família fizeram pelo povo. A gratidão, certo? Agora, eles caíram na armadilha, ela foi sabotada no processo eleitoral, certo? De todas as formas. E o resultado nós vimos qual foi, certo? E, atualmente, até onde nós sabemos, não tem muita coisa aí que eles possam ficar satisfeitos com a atual gestão. E é muito difícil recuperar isso perante ao povo. Muito difícil o povo compreender aquilo ali. Porque o que esses maravilhas falavam dos filhos de seu José, dos filhos de Dona Sônia, o que falavam dela, dele, né, eram impronunciáveis. Eu me recordo que nós ganhamos a eleição de governo com Jackson Barreto. Seu José apoiou Amorim. E fizemos, o candidato era Jackson. Os Maravilhas não estavam na gestão ainda, era Zé o prefeito ainda.
E fizemos uma carreata para comemorar. E Pato obrigou o minitrio a entrar na rua de José. E começou a chutar. E a ordem era para quebrar tudo na casa. E eu fui um dos, junto com aquele Paulão, segurança, era segurança de José na época. Ficou na porta. Eu fui para frente para evitar que depredassem a casa do prefeito. E eu não morria de amores para o seu José nem para a dona Sônia. Mas é porque na política não vale tudo não, viu? Tem que respeitar. Família é algo que tem que ser respeitado. Existe uma linha, adversário é uma coisa. Agora, entrar na vida pessoal das pessoas, entrar na vida familiar das pessoas, isso é absurdo. Isso é absurdo. Né? E eu me lembro que o Pato virou para mim e disse, você está do nosso lado ou do lado dele? Porque eu impedi que quebrassem o portão da casa de José numa comemoração política. Então, assim, são coisas que na política não se perdoa esse tipo de coisa. E eles esqueceram tudo isso e fizeram, acredito eu, na minha opinião, minha humilde opinião, fizeram uma estratégia errada, foram traídos pelos Maravilhas, antes, durante a eleição e depois da eleição. Outra pergunta. Só uma coisa. Eu cheguei a convidá-los para fazer parte da chapa. Dona Sônia seria vereadora eleita se tivesse se coligado ao nosso agrupamento. Não só estaria vereadora eleita, como pela votação que ela teve, ela, com a soma dos votos dela, não só ela estaria eleita, como o Gilson também estaria eleita, porque com a soma elegeria dois vereadores, só com a votação dela. Se trouxesse mais outros, a realidade seria outra completamente diferente. Outra coisa, recentemente tivemos aí a inauguração do SESI, ginásio do SESI, que o esporte voltou a sorrir. Foi gasto, se eu não me engano, 560 mil com recursos próprios na gestão do senhor. O que foi que aconteceu que o senhor não conseguiu construir aí essa reforma, fazer essa reforma como hoje está aí, bela, né, na cidade, os jovens nesse momento estão lá praticando seu esporte. E o prefeito, mesmo enfrentando né, tantas dificuldades, conseguiu reformar o SESI com muito empenho. E na gestão do senhor, naquele momento, o senhor teve um momento... Em 2000, Lula, né? Lula estava presidente, Rogério, deputado federal, Gualberto, estadual, e Marcelo Deda, governador. E o que foi que aconteceu com o senhor não conseguiu reformar o SESI e trazer o esporte a sorrir? Olha só, Fábio, é importante essa pergunta. Primeiro, o SESI, quando eu assumi a prefeitura, estava fechado. E quem abriu fui eu. Nós fizemos uma reforma ampla no SESI e durante 3 anos... e meio, aquele SESI funcionou. Inclusive, o Pato Maravilha era quem era o administrador de lá. Certo? E aí o SESI acabou fechando, porque ele mostra o quanto ele era um péssimo administrador. Né? É uma das coisas que eu me arrependo também, foi da nomeação dele para aquela função. Porque não havia manutenção, não havia solicitação de manutenção. Então, eu, quando assumi a prefeitura, o SESI estava fechado. E nós fizemos uma ampla reforma, parecida com o que aconteceu dessa vez agora. Certo? E em menos de 4 meses eu botei o SESI para funcionar. Estava interditado pelos bombeiros por causa daquele negócio lá, o telhado, sei lá, alguma coisa desse tipo, não me lembro mais. Foi em 2009 isso. Mas estava interditado. Em menos de 3 meses eu botei o SESI para funcionar. E no ano da eleição, o SESI foi interditado novamente. E eu disse aqui, e vou dizer novamente, houve uma determinação judicial que nenhuma obra não essencial poderia se desenrolar por conta do processo eleitoral, uma ação eleitoral. Eu não podia reformar o SESI em 2012, a partir do mês de maio, junho, um negócio desse aí. Não poderia. Então, o SESI fechou e poucos meses depois, quando nós fizemos o processo licitatório, iríamos iniciar o processo de licitação para a reforma, não é como as pessoas acham. O SESI estava funcionando normalmente, de repente já chega, para, fecha. Acredito até que foi alguma denúncia, alguém que operou lá em cima para o SESI fechar para me prejudicar. Eu acredito piamente nisso. E aí nós fizemos um processo licitatório, inclusive nós iríamos ampliar a arquibancada, ele ia ficar mais largo, certo? Era uma coisa mais arrojada, ele ia ficar, porque tem área ali. O nosso SESI é muito acanhadinho para uma cidade de 30 mil habitantes, como é Umbaúba hoje. Então, ele seria mais largo e mais alto, inclusive. Saía aqueles vestiários do fundo, né? Ia ser estendida a quadra para o fundo também, e seria construído na lateral do fundo, na parte inferior, direito, esquerdo, um negócio desse.
E, inclusive, construído mais uma quadra do lado de fora, para treino, para aquecimento, society. Eram outros campos que seriam feitos ali do lado. Só que essa obra não foi adiante por uma razão óbvia, igual a Praça Santo Antônio, igual a conclusão da creche e outras obras que foram barradas. O que eu estou dizendo é muito fácil, é só chegar ali no Poder Judiciário e pegar. Se eu soubesse que seria me perguntado isso, eu tinha trazido a decisão judicial que impediu... Pra você ter uma ideia, impediram até do São João. Eu tinha contratado Calypso para cantar, que estava no auge o Calypso, em 2012. Eu cheguei a divulgar Calypso. E por conta dessa decisão judicial, eu não pude fazer o São João de 2012. Você, eu acho que trabalhava na comunicação na época e estava divulgando, era Calypso, que estava contratando, eu tinha pago, sorte e recebemos dinheiro de volta. Certo? Porque tinha um tempinho já para o São João, então a gente conseguiu o dinheiro de volta, o sinal que nós tínhamos dado. Era Calypso, que estava no auge, que ia cantar. Então, o SESI foi no bolo. Era chamada obra não essencial. Que de fato não é. Agora, eu quero deixar uma coisa clara aqui. Eu falei na minha campanha. Aquela área é espetacular. Umbaúba hoje já merece um ginásio profissional, com dimensões profissionais, para disputar grandes campeonatos. O povo aqui gosta de salão, gosta de futebol, certo? Eu buscaria uma emenda federal para a construção, 3, 4 milhões, de um grande ginásio, fora da área urbana, na área periférica, ali por trás da Rua de Cigano, no bairro Barrinha, certo? Na Queimada Grande, na Palmeirinha, certo? Fora do centro urbano, um grande ginásio de esportes, certo? Com complexo esportivo, com pista de atletismo ao redor, com quadra. Existem projetos infinitos sobre isso. Você ganha de duas formas fazendo isso. Você ganha uma nova praça esportiva para disputar competições oficiais e você leva o desenvolvimento para essa região. Você imagina chegar um equipamento desse, um ginásio desse ali na Palmeirinha. Vai explodir a questão imobiliária, a valorização da área, o desenvolvimento, etc. Mas é só uma ideia. Foi uma das propostas na minha campanha passada, quando nós falamos sobre o ginásio de esportes. Outra pergunta aqui que estão nos fazendo. Antes de o senhor responder essa pergunta, eu quero saber se o senador da República, Rogério Carvalho, tem destinado, nesse tempo de mandato dele, algum recursos para o município de Umbaúba, seja para a saúde, seja para calçamento de obras, aquisição de novos veículos. Primeiro, Rogério não tem sido provocado no que diz respeito a isso. Segundo, que uma das obras mais importantes em Umbaúba nos últimos anos, desde a rede de esgoto ter paralisado, foi a obra da Queimada Grande, o asfaltamento, que o prefeito, por falta de uma grande obra para dizer que é dele, fica dizendo que foi ele que fez. Não foi, não. Aquela obra de Jackson Barreto. Ali é a rodovia estadual. Aquele não tem um centavo do município. Aquela ali é a obra de Jackson Barreto. Eu tenho minhas críticas a Jackson, mas eu não posso ser injusto com ele. Aquela é a obra de Jackson Barreto. Só que Jackson renunciou ao governo, Belivaldo assumiu, e foi quem deu ordem de serviço naquela estrada. E foi quem veio inaugurar. Porque dizer que é de Humberto o asfalto da Queimada Grande é como dizer que é de Anderson a estrada de Umbaúba para Indiaroba, que passa lá pelo Pau Amarelo, porque foi na minha gestão. Eu corri atrás daquela obra para ser feita, eu briguei, foi eu que fui inaugurar junto com o Deda. Mas eu nunca disse que a obra é minha, a obra é de Deda, que era o governador. Queimada Grande, Belivaldo, Jackson Barreto primeiro e Belivaldo terminou. Sabe com que foi que essa obra começou? Você ainda mora na Queimada Grande, Fábio? Não. Não, né? Mas você conhece muito bem ali, como todo mundo aqui conhece. A obra começou e parou, não foi? E parou muito tempo. Sabe por que parou? Porque acabou o dinheiro, não tinha dinheiro. Inclusive, Belivaldo Chagas, pouca gente sabe, tem um mandato que está cassado de Belivaldo. Belivaldo é governador, mas o mandato dele está cassado. Ele está sob uma liminar. Ele recorreu e tem uma liminar. E ele foi cassado porque iniciou várias obras em Sergipe à véspera da eleição dele para governador. Uma delas foi a estrada da Queimada Grande. Eu estava lá. Eu estava lá no lançamento da ordem de serviço. Né? Ele autorizou várias obras e parou depois das eleições porque não tinha dinheiro. Ele começou sem dinheiro. E isso é improbidade administrativa. Ele foi cassado por esse motivo. Está sob liminar.
Você sabe de onde foi que veio o dinheiro que terminou essa obra da Queimada Grande, Fábio? Rogério Carvalho. Você sabe de onde é que veio o recurso para a estrada, para o recapeamento? Na verdade, não é recapeamento, porque aquela estrada nem existia mais. Para refazer a estrada, Umbaúba e Itabaianinha, Rogério Carvalho. Rogério Carvalho destinou 200 milhões de reais para o governo do estado revitalizar as nossas rodovias. Foi desse dinheiro que Belivaldo terminou Umbaúba, Queimada Grande, Mangabeira, e foi com esse recurso que o governo do estado está refazendo Umbaúba, não é Itabaianinha, Umbaúba, Tobias Barreto. Eu passando agora vi Itapuranga, Itabaiana, certo? E mais 20, 30 rodovias no estado afora. Então, só o volume de recursos para essas duas rodovias que cortam o nosso município é maior do que qualquer emenda dos outros parlamentares federais que colocaram para Umbaúba. Aí você pergunta, ele mandou destinou para veículo? Não. O recurso que Rogério destinou foi para as rodovias do nosso município, para o governo do estado. E botou o dinheiro para o governo do estado e não para a prefeitura. Então, está aí mais uma pergunta respondida aí pelo professor Anderson. Então, as emendas de Rogério foi para as estradas. Não, e para o governo do estado, não para o município. E não para a prefeitura. Para o município, mas via governo do estado e não via prefeitura. Pronto, mas o senhor também está em... Deixa eu dar um exemplo. Você sabe quantos milhões o Valdevan botou para a saúde? 4 milhões. Eu não voto em Valdevan, não. Eu conheço o Valdevan, respeito muito o parlamentar. Agora, ele botou 4 milhões na saúde. Para onde foi esse dinheiro? Botou na prefeitura de Umbaúba 4 milhões só para a saúde. O deputado federal Valdevan não aguenta. Foi muito bem votado em Umbaúba, foi o federal mais votado de Umbaúba. E está mostrando que está aí, ó, botou 4 milhões. E eu não sou aliado de Valdevan, não. O prefeito esconde isso. Agora, o senhor Pato, que quer ser deputado estadual, fez o quê com 4 milhões na saúde? Estou dando um exemplo. Aí botar dinheiro para esses caras, para esses malandros, pegar o dinheiro do povo e fazer o que a gente sabe que eles estão fazendo, sem prestação de conta, sem nada? Para onde foi os 4 milhões que Valdevan botou para a saúde do município? Aí querem dinheiro, que Rogério Carvalho bote dinheiro. Não. Rogério colocou milhões de reais para Umbaúba, via governo do estado, para terminar a estrada Umbaúba-Mangabeira, a pavimentação do governo do estado, que não tinha um centavo para terminar aquela obra, e iniciar. É tanto que Rogério estava na ordem de serviço, lá no dia que Belivaldo veio, para dar ordem de serviço, lá na rua de Itabaianinha, e o próprio governador agradeceu. Aqui estão os recursos que Rogério destinou ao meu governo. Certo? É bom que se deixe claro isso. Mais outra pergunta, professor. Falar em emendas. O deputado federal que o senhor votou, João Daniel, destinou também algumas emendas para o município de Umbaúba? Eu conversei com o Gilson hoje. Certo? Gilson Pintor, nosso vereador. E essa pergunta, ela poderia ser feita, por exemplo, ao vereador Deni, que era vereador na gestão passada do PT. João Daniel colocou várias emendas e quem intermediou foi o vereador Deni, do PT, que era do PT na época. E não é porque Deni saiu do PT, porque é meu inimigo, eu vou esconder isso, não. Foi Deni que foi buscar. João, você foi votado aqui, certo? Na gestão passada, e colocou. A prefeitura não rodou nenhuma dessas emendas. Não empenhou nenhuma dessas emendas. Uma delas era para pavimentar os campinhos e o assentamento Mangabeira. Todo mundo sabe que João Daniel é do Sem Terra, é do MST, e queria beneficiar lá o assentamento dos campinhos, lá o Campo Alegre. E colocou uma emenda para pavimentar e fazer uma praça. Pergunta para o vereador Deni, o ex-vereador Deni, que é da base do prefeito, se isso é verídico ou não, e por que é que fizeram com a emenda? Não empenharam. Eu conversando com o Gilson, antes de vir para cá, Gilson está na oficina dele agora há pouco tempo. 8 horas está na oficina pintando o carro ainda, porque ele não vive de política. Como os chamados maravilhas vivem da política. Não tem profissão, não tem emprego, nunca trabalharam, vivem exclusivamente do dinheiro do povo, da política. Gilson,
disse, rapaz, eu estou, inclusive, quero que você me ajude, eu vou encontrar com o Gilson amanhã pela manhã para discutirmos duas emendas para pavimentação de ruas que João Daniel colocou para o município de Umbaúba e não está andando. Ele quer colocar mais duas emendas agora, porque esse mês de outubro, Fábio, é o mês que os deputados botam emenda. Então, você, não quero saber qual é o seu deputado, procure seu deputado que você votou e peça a ele emenda para o seu município, para o nosso município de Umbaúba, porque esse é o mês dos deputados botarem as emendas dele, deputado, senador, etc. E Gilson não está tendo espaço para discutir. Ele pediu ao deputado João Daniel emendas para pavimentação determinada, eu não sei lhe dizer, eu confesso que eu não sei, Gilson pode ser entrevistado por vocês e dizer isso, quais são as ruas, qual é o povoado que é para pavimentar. E ele e a prefeitura dizem, rapaz, eu até recebo, mas não quer, enfim, vai ser aleatório, é para outro, enfim. Mas ele encaminhou. Mas só quero lembrar que na gestão na legislatura passada eu não votei em João Daniel, eu votei em Márcio Macedo. Márcio Macedo. Que é o primeiro suplente. Mas eu não posso esconder isso, que João Daniel colocou emendas, pediu para Gilson pegar um código que tem na prefeitura, que é para receber essas emendas, e até o momento o Gilson está tendo dificuldades. Então, prefeito, deixa esse negócio de política de lado, pense no seu povo. Chama o vereador Gilson amanhã. Gilson, quais são as emendas que o seu deputado quer dar para Umbaúba? Receba as emendas, faça a pavimentação, tenha a hombridade de dizer que foi o deputado João que deu as emendas, e vai inaugurar, vai fazer o povo feliz. Isso é fazer gestão. Isso é fazer gestão. Tem que ser feliz, certo? Tem que fazer o povo feliz. E eu me recordo que Amorim era extremamente contrário à minha administração. Apoiava Jorge Rico, apoiava os meus adversários. E o senador, era senador na época, batia em mim que era uma maravilha. E aí eu descobri que ele tinha dado uma emenda para Zé de Francisquinho na época. Tinha dado uma emenda, colocado uma emenda que era para o matadouro, só que era proibido, já matar, não existia mais negócio de matadouro, tinha que ser câmara frigorífica e tal. E o dinheiro que tinha não dava. Eu perguntei a ele, olha, a gente pode mudar? Tem que ser dentro da agricultura. E aí nós resolvemos, então, adquirir uma Patrol. E a primeira Patrol que Umbaúba teve foi adquirida por nós. E foi um dinheiro que a Amorim deu. E aí, no dia que a Patrol chegou, que era para entregar, estava em Aracaju, vinha numa carreta para cá, eu liguei para ele e disse, olha, tal dia eu vou entregar a Patrol, quero você lá. Ele achou que eu estava tirando onda, que eu estava brincando. Não, porque... Então, você será muito bem recebido, você e seu grupo político. E nós recebemos o senador Amorim, todo o grupo político dele, a vereadora Guadalupe era vereadora na época, junto com seu esposo Lequinho, estavam com ele. E eu rasguei elogios ao senador Amorim e ao seu grupo, porque fui eles que deram. E não podia esconder aquilo do povo, certo? Ah, mas se disser, o povo vai querer votar nele, não no meu candidato. Isso é muito pequeno, isso é muito rasteiro. Então, prefeito, se você estiver nos ouvindo, ligue para o vereador Gilson, peça a ele que diga a ele que pode encaminhar as emendas do deputado João Daniel e que o senhor não vai fazer como já fez no passado com o Denem e prejudicou o Denem por isso, certo? E faça o calçamento e deixe o povo feliz, tá certo? Mais uma pergunta, ex-prefeito, professor Anderson. Grupo Martins Fontes, qual a sua ligação com eles e se tem possibilidade de andar juntos com eles nas próximas eleições? Olha, o Valdemir, que é um dos membros, né, do Grupo Martins Fontes, foi meu secretário de governo, foi meu secretário-chefe de gabinete, durante 3 anos. É muito meu amigo, a pessoa dá uma seriedade libada. Nissinho é amigo do meu pai de longa data, meu amigo. Raimundo é um dos homens mais íntegros desse município, é uma das reservas morais que o município de Umbaúba tem. É uma pessoa não só competente enquanto gestor, mas principalmente, né, na forma de lidar com as pessoas. Que não é uma pessoa que tem posses, mas deixa de olhar para as pessoas, para os pobres, para os mais necessidades. Eu, particularmente, eu gostaria muito de não ter sido candidato na eleição passada e ter apoiado o Raimundo para prefeito, por exemplo. Então, acho que dizendo isso, eu já lhe respondo. O Grupo Martins Fontes, eu tenho uma admiração imensa com relação a eles. Acho que se Raimundo topasse
seria um nome excepcional para administrar o nosso município, pela pegada de gestão empresarial que ele tem, pela seriedade, pela honestidade que ele tem, a forma como ele lida com os irmãos, são extremamente trabalhadores. O Julinho, você pode até discordar de Julinho em alguma coisa, as pessoas podem discordar dele por alguma forma, de comportamento, do jeito dele, extremamente forte, mas o moleque é trabalhador, o moleque é mais novo do que eu, certo? O garoto é trabalhador, é sério, é honesto, certo? Poderia fazer parte de qualquer gestão, do ponto de vista de qualquer função, mas eu, particularmente, eu tenho uma admiração muito, muito, muito grande para o Raimundo, que é fundador do PT junto comigo em Ubaúba, marchou com o PT durante muitos anos e tem uma relação muito forte com o Dr. Luiz Mitidieri e que tem minha admiração e não tenha dúvida. E não eles marcharem comigo, mas eu me predisponho a marchar com eles. Então, por quê? Porque tem lado, nunca ficaram em cima do muro, nunca ficaram com quando apoia, apoia, quando não apoia também deixa claro que não apoia, não enganam ninguém, são trabalhadores e sabem administrar. Compreendem o professor Anderson nesse aspecto do que é gestão pública, de fazer a gestão, de usar bem os recursos públicos para o proveito do povo e não para o proveito próprio, como nós estamos vendo atualmente. Então, está aí mais uma pergunta respondida. Vamos aí para mais outra pergunta, né? Tem outra pergunta aqui. Eu vou fazer logo essa. Assim, a nota que o senhor hoje da administração atual, pelos calçamentos que a administração tem feito, pela praça, foram inúmeras obras. A gente tem que reconhecer, ex-prefeito Anderson, né? Que o prefeito fez muita coisa também. Mas hoje, qual a nota que o senhor dá à administração? No geral. Fábio, o prefeito Humberto, ele pegou uma cidade herdada de Zé Francisquinho, que nos seus 4 anos de gestão não fez nada. Eu volto a dizer aqui, eu respeito muito o seu José, viu? Não é uma. Eu acho que ele até admite isso, que dos 3 mandatos que ele teve, o pior foi esse último mandato. Foi o mandato que antecedeu Humberto. Ele não calçou nada, não fez nada, foi uma tragédia. Tanto do ponto de vista administrativo, quanto do ponto de vista de gestão mesmo. E aí o que acontece? Humberto passou 2 anos da gestão, onde qualquer coisa que ele fizesse aparecia melhor do que a gestão anterior. Porque onde não tinha nada, o pouco que você faz é muito. A maioria dessas obras que você citou, que você pode citar, com exceção do SESI, e eu sou muito claro aqui, eu não vim aqui para falar o que não é verdade, nós ajudamos a planejar. Eu fui secretário de planejamento no primeiro ano. A LOA, que é a Lei Orçamentária Anual de 2017 e de 2018, foi eu que fiz. Quer dizer, fiz vírgula, né? Foi eu que coordenei, junto com o escritório de contabilidade e tal. A LDO, que é a Lei de Diretrizes Orçamentárias, de 2017, primeiro ano de gestão, e do segundo ano de gestão, que é feita no início do ano, foi conosco também. Certo? Perdão, a Lei Orçamentária de 2017 não fui eu, vem da gestão anterior. Certo? Mas é de 2017. Foi conosco. O PPA, que é Plano Plurianual, que é uma lei, Antônio Carlos, é uma lei que gere... que você faz o planejamento para os próximos 4 anos, para a gestão inteira. Ou seja, para os 3 anos para frente, 2018, 2019, 2020 e 2021, desse ano, certo? Foi feito, se você for na Câmara hoje, terminou a entrevista aqui, vou na Câmara, amanhã de manhã vou na Câmara, qualquer um de vocês. Vocês vão na Câmara de Vereadores amanhã pela manhã. Você me dá aí o PPA, que é o planejamento para 2021, para esse ano. Abre lá e vê qual é o nome que está lá do planejamento. Professor Anderson Fontes Farias. Então, eu utilizei a minha experiência profissional na gestão pública para fazer o PPA. Então, se você pegar o primeiro, o segundo e o terceiro ano de gestão, 90% das obras está lá no PPA. Nós é que planejamos. Para ele. Com a pandemia, Fábio, Umbaúba nunca viu tanto dinheiro na vida. Por 2 razões. Primeiro, que chegou muito dinheiro para combater a pandemia. Você sabe que está nos ouvindo que quase nada foi feito.
Foi para onde esse dinheiro? Além desse dinheiro, a cidade fechou. As escolas estavam fechadas. Se a escola está fechada por não ter aula, Rafael, você não está gastando com água, com energia, com papel, com impressora, com xerox, com tinta, com caneta. Parece pouco isso. Some isso no município durante um ano e meio. Uma economia, estou falando da Secretaria da Educação e a Saúde. Ou seja, olha, não pode isso por causa da pandemia, não pode isso. A cidade parou. Então, você imagina uma cidade, um ano, sem precisar fazer festa, a prefeitura sem precisar fazer festa, por exemplo. Sem precisar patrocinar nada. Só limpar e pagar salário. O recurso do custeio, que sempre sempre faltou, tinha que ser suplementado, ele passou a sobrar por causa da pandemia. Nunca se viu tanto dinheiro nos cofres da prefeitura de Umbaúba quanto na gestão do prefeito Humberto Maravilha. Mas não é pela capacidade dele, a competência dele de buscar recursos, não. É porque a cidade estava fechada por causa da pandemia. Ah, mas não é culpa dele. Tudo bem. Estou dizendo que a pandemia é culpa do prefeito. Mas o recurso que estava sobrando podia estar pagando abono para os profissionais da saúde que estavam na linha de frente da Covid, que muitos pegaram, muitos sofreram. Muitos, eu sei, têm sequelas até hoje, porque estavam na primeira onda. Nada foi feito, nenhum hospital foi reestruturado, os postos de saúde não foram reestruturados, o município não se preparou para a Covid, Umbaúba tem índices horríveis da Covid-19 por conta disso. Então, o que foi feito é muito comparado a Zé de Francisquinho na gestão anterior, mas muito pouco, Fábio, para o que poderia ser feito pelo volume de dinheiro que se tinha em caixa. E dinheiro sem ser carimbado, fonte 00. O que é isso? Traduzindo para vocês. A fonte 00 é um dinheiro que você pode gastar com qualquer coisa. Você pode patrocinar esse estúdio, por exemplo. Você pode patrocinar uma festa. Você pode... Não, vou calçar aquela rua com essa fonte 00. Fonte 00 é um recurso que você pode gastar com qualquer coisa. Claro, tem que prestar contas. E o recurso carimbado é aquele recurso que só pode gastar naquilo. É um dinheiro que vem só para... Eu dei um exemplo aqui do Valdevan, que botou um dinheiro para a saúde. Só pode gastar com saúde. Era para a Covid o dinheiro. Só podia gastar com Covid. Se não gastando com Covid, foi para onde esse recurso? Está em caixa? Não está em caixa. Não está em caixa. Então, assim, foi muito pouco pelo volume de recursos que entrou no município que foi feito. Mas o que foi feito no Vale, Vale, é muito importante. Muito importante. Os calçamentos que têm sido feitos, as obras que têm sido feitas. Isso está aí, o povo não pode tirar. É como as pessoas querer tirar da minha gestão o que eu fiz. Não vai tirar, não. Está lá, as pessoas sabem. A dignidade que nós demos nas pavimentações, na merenda, nas escolas, na inclusão social, nas outras grandes obras que nós fizemos. Então, Fábio, a gestão tem trabalhado menos do que poderia trabalhar. O potencial do município de Umbaúba hoje, pela quantidade de equipamentos que tem, de caçamba, de tratores, de patrol, etc., poderia estar fazendo muito mais. É inadmissível que nós tenhamos estradas tão ruins na zona rural, com tanto dinheiro em caixa e com patrol na garagem da prefeitura. É inadmissível que a coleta de lixo tenha caído tanto na qualidade e as pessoas começam a reclamar com tantos equipamentos na garagem da prefeitura. É inadmissível que se pague tão mal ao nosso profissional da saúde com tanto recurso em caixa que poderia ser utilizado para abono salarial. Então, são dois pesos e duas medidas. Por que se fez menos do que se poderia fazer com tanto recurso em caixa? Essa é uma pergunta importante para ser feita. Outra pergunta a ser feita ao senhor, prefeito. O senhor falou em coleta de lixo. Quando na gestão do senhor, eu quero, antes de perguntar isso, a vocês que estão nos assistindo, eu quero que vocês se inscrevam aí no canal do Destaque Sergipano, aí se inscrevam aí no sininho para dar, como diz aí no popular, essa moral ao nosso programa. Vocês que estão nos assistindo aí, pode se inscrever aí, né, nosso amigo Rafael. E dar essa moral ao canal Destaque Sergipano. Eu quero agradecer mais uma vez a vocês que nos assistem. Obrigado pelo carinho da audiência. Nosso amigo César Milhão, um abraço. Rancho Sofia. Agradecer também ao nosso amigo Vaguinho, que está nos assistindo, grande comunicador. A pergunta é essa, professor Anderson. Na gestão do senhor, já na saída da entrega do mandato, as pessoas estão perguntando aqui, que ficou aquela lixaria, né? Aquele lixo por todas as ruas,
o caminhão coletor parou de fazer a coleta do lixo. O que foi que aconteceu naquele momento? O senhor abandonou com raiva a cidade, quando perdeu, logo quando perdeu a eleição, que as pessoas estão perguntando se se recordam, ali na Rua do Cigano e em muitas outras ruas, que estava um lixão. Explica para a gente aí isso, essa pergunta, eu até também era para ter colocado na pauta. Ótima pergunta, Fábio. Excelente pergunta. Vamos lá. Olha só, faltando 3 dias, na verdade. Era 27 de dezembro. 27 de dezembro. Certo? Não apareceu nenhum gari para trabalhar. Como assim não apareceu? O salário estava pago deles. Por que não apareceu? E aí não trabalharam. A feira foi no dia 23. Não, perdão. Foi no dia 28, a feira de dezembro, a última feira do ano, na minha gestão, dia 28. E teve a feira e os garis não apareceram, nem para limpar a feira e nem para limpar a cidade. Então, nos últimos 2 dias, não apareceu nenhum gari para trabalhar. Certo? E depois a gente vai descobrindo as coisas, né? E Zé, por isso que eu estou dizendo, o Zé Francisquinho era malandro nesses aspectos. Simplesmente chamaram os garis, disseram, olha, não vão trabalhar e eu vou dar. E todo mundo, ninguém vai ser demitido. Todos os garis, 100% dos garis eram contratados. Não existe gari na Prefeitura de Umbaúba concursado. Os que eram concursados foram requalificados, foram transferidos os concursados de gari para outras áreas, vigilante principalmente. Todos os garis contratados. O que é que se imagina? Vai mudar o prefeito, os garis vão sair, vão ser demitidos, vão ser contratados outros. Procuraram os garis, olha o crime. Olha, é o tipo de política que não dá para fazer. Eu, particularmente, não dá para comungar um negócio desse. Chamaram os garis, disseram, olha, vocês não vão trabalhar mais não para a gestão, deixa o lixo aí e ninguém trabalha, que todo mundo vai ser mantido no cargo. Não foi. Foi demitido a grande maioria. E isso criou um fato. O prefeito entrou no dia 1º e vamos fazer um mutirão para limpar a cidade. Aquele oba-oba e tal. Mas sabe por que eu falo isso com tranquilidade? Porque o sistema de coleta de lixo que existe hoje, quem criou fui eu. Quando eu assumi a prefeitura, gari parecia mendigo. Eles usavam as roupas deles mesmo para ir trabalhar, não tinha uniforme, certo? E aí imagine uma pessoa que é pobre, ganhava mal, usar a própria roupa para trabalhar de gari. Que tipo de roupa eles iam? Eles iam com a roupa rasgada, eles iam com a roupa suja, porque ia sujar de qualquer forma, porque era roupa deles. E aí era uma coisa absurda. Nós compramos uniformes, nós trouxemos, ampliamos a coleta. O Cristiano, que é o responsável pela limpeza, tanto na gestão de José como ficou agora com a gestão de Humberto, ele era vigilante na minha gestão. Foi eu que trouxe ele para coordenar essa área. Nós enviamos ele para Insurbe, em Aracaju, para ver como é que funcionava a coleta de lixo em Aracaju. Ele passou por treinamento, depois acabou indo para treinamento também em Aracaju, na Defesa Civil, mas eu mandei ele para Insurbe, em Aracaju, né, que era Edivaldo Nogueira, meu amigo, prefeito de Aracaju. Ele passou por um treinamento, aprendeu, ele é desenho, passou por um treinamento, aprendeu como era uma coleta de lixo profissional, e nós apostamos nele, e ele virou um grande servidor público. Cara sério, trabalhador, e remodelou a forma de fazer a limpeza pública em Umbaúba. A limpeza pública, você não sabia qual era o dia, nós criamos um calendário da limpeza. Dois, Fábio. A feira livre de Umbaúba, os cabas começaram a botar banca no sábado, na Avenida Manuel Fernandes, para a feira de segunda. Domingo ninguém passava mais por causa das bancas. Acabava a feira na segunda-feira, 18 horas, terminavam de tirar as bancas na quarta-feira. Eu acabei com essa malandragem. Só podia botar banca a partir do domingo, 10 da noite, depois da missa. Depois, 10 da noite é que podia botar banca. E a feira tinha que terminar 17 horas. 18 horas entrava um caminhão-pipa lavando a feira. Porque fica aquele fedor da verdura, do peixe, etc. E as pessoas que moravam ali sofriam com isso. Eu lavava as ruas de Umbaúba depois da feira. Foi eu que introduzi isso. Então, falar de feira para mim é bacana. E eu padronizei a feira. Havia uma padronização. E os fiscais de tributos da feira, que a feira era um grande sumidor de dinheiro. O prefeito de Itabaiana foi preso por causa de dinheiro de feira. Os cabos aqui estão achando que as coisas... Enfim, o ex-prefeito, Romildo Francisquinho. Eu coloquei duas pessoas que eram extremamente conhecidas na cidade por sua honestidade. Zé do Bicho e o finado Joaldinho eram os meus fiscais de tributo, era quem coletava os recursos da feira. E 100% do recurso era depositado em conta da fonte 00, que eu falei há pouco aqui. Depois disso, não se sabe mais como é que se coletava os recursos da feira. Então, nós organizamos a feira, limpávamos,
E o sistema de limpeza que nós implantamos em Umbaúba era modelo para outras cidades. E sem gastar mais por isso. E a dignidade para os profissionais de limpeza, para os garis principalmente, com uniforme, com cesta básica, fazíamos festa no dia do gari. Era uma coisa muito bacana ver a alegria deles. Então, e isso, essa questão do final da minha gestão, isso foi uma grande maldade. Eu sei quem foi que deu essa ordem, não foi o Zé, foi uma pessoa da gestão dele, para os garis. E foi uma grande maldade. E você sabe o que isso me atingiu? Em nada, Fábio. Atingiu o povo. É isso que eu falo. Quando o prefeito diz que não vai receber uma emenda porque foi um deputado de Anderson que mandou, ou ligado ao professor Anderson, ah, não vou receber, vou dar um migué para dizer que o deputado dele não mandou nada. Na hora que ele esconde o recurso que o Rogério mandou para Umbaúba, quem sofre é o povo com isso. Então, são ações políticas que é inadmissível na política moderna atual. Olha, hoje se estendemos aí, viu? Agora são exatamente 10 horas e 17 minutos. Mas a última pergunta que eu vou estar fazendo aqui, só lembrando que o programa é feito com parcialidade. Aqui não tem política sobre a parte do programa. O programa e o canal está aberto, seja para o professor Anderson da oposição, seja para a situação, seja para todos os administradores, gestores da região sul do estado, deputados, você empresário, o canal e o espaço está aberto. É vocês agendarem e marcar com o diretor do programa, né? Outra pergunta, professor Anderson, que estão fazendo aqui para a gente, é que o senhor tinha um nome de prefeito perseguidor com os funcionários? Tinha aquela coisa de quando tinha algum evento, o senhor obrigava as pessoas a ir para o evento para que desse aquela multidão dentro dos eventos, para que pudesse, nas fotos, ficarem cheia. Isso o senhor confirma que quem não fosse para os eventos, o senhor mandava cortar o emprego ou cortar o salário, procede? Isso é mentira. Hoje em dia está na moda falar em fake, isso é fake news, como diz a história. Isso é absurdo. Nunca persegui ninguém, certo? Pelo contrário, me chamavam de ah, isso é um otário, rapaz, deve ser burro. O cara faz oposição a você e você mantém no emprego. Mantinha sim. Não é da minha natureza a perseguição política. Não é da minha natureza a maldade. Não é, me chamavam de inocente. Eu era chamado de inocente. Você não está vendo que aquele profissional ali, ele não vota em você? Manda embora. Não mandava porque ele era um bom profissional. Agora, se você me perguntar se tinha alguém que recebia sem trabalhar, não tinha não, macho. Não tinha não. Certo? Era fulano porque era filho de ciclano, que era funcionário, era auxiliar administrativo e não ia trabalhar. Ficava à disposição. E eu botei para trabalhar. Ah, porque não sei o quê. Ia para trabalhar mesmo. O sindicato dos funcionários fazia oposição a mim. Pergunte se eles receberam uma denúncia. Uma sequer não receberam. Durante os 4 anos de gestão, era Jocival. Jossi, era o presidente do sindicato. Era oposição, ele tinha sido coordenador da campanha de Jorge Rico. Era oposição a mim. Mas eu o tratava com muito respeito e vice-versa. E é um excelente profissional. Ele nas suas atividades. Eu quero até deixar um abraço para ele. Eu quero aqui, antes de deixar um abraço para o amigo Neomar, que está nos assistindo com também. Com certeza. O sindicato, inclusive, tem muita falta aquela combatividade que o sindicato tinha na época de Jossi, diferente de hoje aí, que diz amém a todos os desmandos da administração municipal. Neomar, estou com saudade do churrasco, da pizza, farei questão de lhe dar um abraço. Você que é um dos grandes... Aí, veio para Umbaúba, gera emprego, gera imposto, não esconde nada de ninguém, tem uma vida libada, honesto, um grande empresário, um grande empreendedor. É de pessoas como Neomar, como Raimundo da RV, que nós precisamos, certo? Que não escondem patrimônio, que não fazem malandragem, que não esnobam. Esses é que são os grandes empreendedores do município. É por isso que Umbaúba se segura. Umbaúba tem suportado tanta ganância, tanta usura por parte de algumas pessoas da gestão municipal e enverga, mas não quebra por causa de pessoas como Neomar. Neomar, você é um grande umbaubense, viu? Outra pergunta aqui que estamos fazendo, e é como eu sempre digo, o programa é feito com parcialidade. Eu disse que eu ia trazer todas as perguntas que o professor Anderson pudesse responder, até já estamos se estendendo, mas eu vou fazer essa última pergunta, o professor Anderson vai fazer seus agradecimentos finais, né? Já se estendemos, eu quero agradecer mais uma vez pela audiência de todos vocês, sobre uma pesquisa, professor Anderson, que logo
próximo às eleições, que foi soltada aí essa pesquisa, que o senhor estava na frente do atual, do ex-prefeito também, Zé de Francisquinho, e que o juiz, no tempo, mandou retirar essa pesquisa que foi feita, se eu não me recordo aí, não me engano, né, pelo Jornal do Dia. Essa pesquisa que gerou uma polêmica grande no município, que o senhor estava na frente, e que foi uma pesquisa mentirosa, e que depois nas urnas as pessoas viram que Zé de Francisquinho teve uma eleição vitoriosa, com 1.000 e tantos votos na sua frente, que o senhor estava prefeito naquele tempo. Fala um pouco aí, explica para essas pessoas que estão fazendo essa pergunta sobre essa pesquisa. Não teve pesquisa, não sei do que se trata. Foi um jornalista, que inclusive não tinha relação comigo, no jornal da época, Jornal do Dia, se me falha a memória, que me colocava como favorito, não falava em pesquisa, não trazia números, nada, mas ele dizia, olha, o favorito em Umbaúba, ele fazia uma avaliação como assim, Estância, ganha fulano, Cristianápolis, ganha Cicrano, Umbaúba, ganha o professor Anderson. Foi isso que aconteceu, não tinha negócio de pesquisa, não tinha nada, isso é irrelevante. Deixa eu dar uma pergunta, certo? R$25 a hora do SESI, agora, atualmente, na gestão atual? Olha só, considerando, na minha gestão tinha uma cobrança também, era R$5, se não me falha, a hora. E esse recurso era para fazer a manutenção do próprio SESI, não tinha outra finalidade. O responsável por isso era o Alexandre Pato, o Pato Maravilha. E depois de um ano, a gente descobriu que o recurso não estava em caixa e não era usado para manutenção e nada, e eu resolvi, inclusive, tirar Pato de lá. E aí gerou uma crise com o Humberto, que era meu vice-prefeito, e acabei criando secretaria e modelando secretaria. E acabei colocando outra pessoa para administrar o SESI. Mas, assim, as pessoas têm que usar aquele equipamento de forma gratuita. A partir disso, a gente acabou deixando gratuitamente. Você fazia uma relação, você se inscrevia. Por exemplo, você tinha uma equipe, você ia lá e dava um nome e você jogava. Certo? R$25 eu acho que é um valor um tanto quanto caro se você considerar as horas por semana e os horários, porque o SESI não cumpre horário comercial. Você pode jogar de manhã, você pode jogar tarde, você pode jogar de noite, você pode jogar sábado, você pode jogar domingo. Então, são 7 dias na semana de uso. Você multiplica isso, Rafael, digamos assim, por 10 horas por dia que seja utilizado, certo? 2 turnos aí ininterruptamente. Você vai ter um volume de dinheiro razoável. Se esse recurso for reinvestido para a manutenção do SESI, ele pode ser considerado um valor razoável. Mas R$25 a hora, para você, por exemplo, para um time que paga um valor, de repente, maior no seu site, tudo bem. Agora, para as escolas públicas é cobrado? Para os meninos ali, digamos que a molecada ali da favelinha, ali do milênio, melhor dizendo, ali do milênio, os meninos que jogam na rua, eles querem jogar no SESI, eles não vão ter R$25. Então, para criança ser cobrado isso, para times de futebol que pagam, acho até muito mais caro, lá pelo só site pago, 25, de repente, não é muito. Não é muito, com certeza. Mas, Fábio, e para as crianças que jogam na rua, que não tem mais o campinho de pelada? Tem alguma política de isentar essas horas para essas crianças? Se não tem, tem que ter, cara. Tem que ter. Para crianças pobres, para as escolas, para os timezinhos que não são times organizados. Se você pegar a turma funcionário público, eles podem pagar 25? Claro que podem. Pode, com certeza. Vamos fazer um time de pelada aqui da prefeitura. Pô, os caras conseguem pagar 25, é um valor até barato. Agora, vamos pegar as crianças humildes. Eu acho que é um valor razoável. Então, assim, nem 8 nem 80. Se quer cobrar, que se cobre. Vai fazer o quê com o dinheiro? Tem que dar uma destinação específica. Segundo, quem não consegue pagar, e é fácil identificar isso, pode na ação social, na Secretaria de Esporte, pegar uma autorização? Vão perguntar com quem votou e quem vai votar para liberar? Ou é para todo mundo? Então, são coisas que você precisa... É isso que eu não fazia. Por exemplo, você sabe quem dava o kit grávida na minha gestão, a inclusão social, não era minha esposa, que era secretária de ação social, que era assistente social, Manuela, que era estudante de serviço social na época, certo? Eu não fazia questão de entregar, então isso tem que ser discricionário. A palavra discricionário quer dizer que se é público, tem que ser de todos, não pode ser eu. Se tem cadeira de roda para entregar, eu nunca entreguei uma cadeira de roda, eu distribuí centenas de cadeira de roda no meu mandato. Eu nunca entreguei uma cadeira de roda. Eu, pessoalmente, eu vou lá levar a cadeira de roda que o senhor José está precisando, vou tirar uma foto com ele para postar nas redes sociais. Isso é absurdo.
Isso não é ser discricionário, isso é crime. Se está cobrando para as escolas, também os estudantes. Pois é, se está cobrando para a escola, Ministério Público, é crime. Não pode, num espaço público, ser cobrado para estudante. Se é estudante, chega lá, eu sou estudante, está aqui a carteirinha, está aqui minha matrícula, não pode ser cobrado o SESI. Procura o Ministério Público, certo? O promotor dá uma canetada de imediato nisso aí, é absurdo. Então tá aí, mais uma pergunta respondida pelo ex-prefeito, professor Anderson. Eu queria fazer minhas considerações finais. Fique à vontade, ex-prefeito. Antes de agradecer a você, Rafael, a você, Fábio Matos, parabéns, você tem... E tem que ser assim, você tem amplificado a sua... A gente tem que buscar o aperfeiçoamento, não estacionar. Eu, quando eu assumi a prefeitura de Umbaúba, eu tinha curso superior e tinha pós-graduação. Não precisava, teoricamente, voltar a estudar. Eu fui fazer outra pós-graduação na área de gestão e fui fazer um mestrado em políticas públicas. Eu fiz um mestrado em economia focado em políticas públicas em São Paulo. E fui me qualificar. Meta agora, por isso que eu estou indeciso se a gente mantém na política ou não, é ir para o doutorado. O doutorado talvez tenha que fazer fora do estado do país e na área que eu quero, e para isso eu tenho que levar meus filhos, e eu tenho um filho pequeno, e aí eu estou segurando ainda um pouco. Mas é sempre buscar a qualificação, nunca parar, nunca se acomodar, nunca aceitar as coisas na sua simplicidade. Então, antes de agradecer a vocês, eu quero só uma pergunta que você me fez, que eu não respondi por completo com relação à candidatura do Pato para deputado. Eu vejo muita gente dizer, o Pato não presta, mas eu vou votar nele porque é de Umbaúba. Faço não. Porque esse rapaz é responsável por mortes em Umbaúba por Covid-19. Esse rapaz, Pato Maravilha, ele tem sangue nas mãos. Porque os milhões de reais que deveria ser utilizado para minimizar, porque aconteceriam mortes independente de quem fosse secretário. Aconteceria Covid independente de quem fosse o prefeito. Não é essa a questão, Fábio. Não é essa a questão, Rafael. Mas no momento que você não usa os instrumentos que você tem adequadamente, você é responsável. No momento que você foi se vacinar com seus familiares e deixou muita gente sem vacina, você matou pessoas. Você não merece um mandato de deputado estadual. Pelo povo de Umbaúba, independente de quem votou em seu irmão ou não. Você não tem a qualificação necessária e você não tem a transparência necessária para ocupar nenhum mandato, muito menos um mandato legislativo que representaria o povo de Umbaúba. Pela sua qualificação, pela sua desonestidade em lidar com os recursos da saúde, pela sua desonestidade em lidar com o Covid e com as vacinas no município de Umbaúba e, principalmente, pelo seu histórico. Seu histórico de arrogância, de prepotência, de violência, principalmente com os mais pobres, os mais fracos e as pessoas mais desvalidas que não têm como se defender. Queridos, eu quero agradecer a todos vocês que ficaram nos assistindo até agora e dizer mais três informações. A primeira é que eu vou para minha casa, vou dormir, amanhã tem algumas reuniões, mas eu volto para o meu trabalho, certo? Eu trabalho na capital, passo a semana na capital, quase todo final de semana estamos aqui, quando eu posso dar uma fugidinha no meio da semana, também venho. Eu tenho férias vencidas, de vez em quando eu pego um dia, dois, para poder vir no meio da semana, resolver alguma coisa do meu interesse. Eu não vivo de política, eu vivo disso. Eu não posso estar aqui no dia a dia, mas minhas redes sociais estão aí, à disposição, meu número de telefone, meu zap, à disposição, e tenho ajudado muita gente, principalmente na área de saúde, principalmente na área de saúde por conta do desmantelo que está na nossa saúde municipal. Então, vocês podem contar comigo independente disso. Queria muito poder estar no dia a dia, na rua, na casa, no almoço, no aniversário, na missa, etc. Não tenho como fazer isso, por enquanto. Dois, eu quero me dedicar a partir de agora, mas a gente está intensificando, Fábio, as nossas atividades. Nós temos uma reunião amanhã importante, nós estamos reaglutinando o nosso agrupamento
muita gente vindo para a oposição. Nós não vamos deixar a oposição como estava até agora. Quero dizer para o senhor, senhor prefeito, eu sei que você está assistindo, que essa vida mansa, sem ninguém na oposição, denunciando seus crimes administrativos, não acontecerá mais a partir de agora. A oposição está viva, nós temos Gilson na Câmara fazendo um trabalho seríssimo e brilhante, e nós vamos buscar todos aqueles que queiram fazer parte da oposição para fazer Umbaúba voltar a crescer com seriedade, com honestidade, com transparência no dinheiro público, e todos aqueles são bem-vindos. O primeiro passo se dá a partir de agora, nas nossas conversas que teremos. O segundo passo é as eleições do ano que vem. Eu já disse aqui e vou reiterar. O meu foco agora é ajudar na concretização da candidatura do senador Rogério Carvalho ao governo do Estado. Rogério tem a pegada de Marcelo Deda para fazer uma mudança radical na política de Umbaúba. O Belivaldo perdeu uma grande chance da vida dele, num mandato de 4 anos, com muito dinheiro em caixa por causa da pandemia, de fazer uma grande transformação. E nem o básico de manter estradas com acessibilidade ele tem feito, infelizmente. Acredito que ele possa dar uma melhorada agora, novamente, tem tempo ainda no mandato, mas é um mandato que tem desejado muito a desejar, tem deixado muito a desejar, infelizmente. E nós precisamos de alguém com sangue no olho que Rogério tem, com ímpeto da juventude, né, da escola de Marcelo Deda, para fazer Sergipe e Umbaúba voltar a ter um governador que faça grandes investimentos. E, principalmente, a luta para nós acabarmos com a fome no Brasil. Nunca se viu tanta gente passando fome nesse país. Nunca se viu tanta gente batendo na sua porta pedindo comida. A gente está desacostumado disso. A miséria assolando o nosso povo. Por isso, nós temos que trazer de volta para comandar esse país o pai velho, o nosso pai velho Lula. Eu estarei nessa luta aqui em Sergipe também, ajudando a concretizar as alianças possíveis e necessárias para ajudarmos a trazer o pai velho Lula de novo à presidência do Brasil, para fazer uma grande mudança de transformação, de reconstrução desse país, das políticas públicas, para voltar a ter creche, voltar a ter escolas, voltar a ter estradas boas e, principalmente, comida no prato do brasileiro, que tem faltado. Por isso, eu quero agradecer a todos, a você, Fábio, deixo um abraço para a sua família. Rafael, muito obrigado pelo espaço, estou à sua disposição. As perguntas, eu gostaria que vocês me enviassem, as perguntas que vocês foram muitas, eu sei, que não consegui responder. Se alguém que se sentiu ofendido, se sentiu atingido por alguma fala minha, pode me enviar, pode me dizer, eu faço questão de fazer uma retratação, se eu achar justo. As perguntas que eu não respondi, podem me enviar, que eu faço questão de responder na maior brevidade possível. Enfim, é isso. Eu quero agradecer a todos vocês. Parabéns pelo programa. Podem contar comigo. E o Umbaúba tem oposição, sim. Certo? O Umbaúba tem oposição e ela só tem a aumentar, porque a rejeição é muito grande à administração municipal e nós temos projeto para você, para sua família, para o desenvolvimento. Esqueça esse negócio de partido político. Esqueça esse negócio de divergências partidárias. Vamos nos somar todos para fazer um Umbaúba voltar a crescer e ter dias melhores, com comida no prato, vacina no braço e, acima de tudo, honestidade com o dinheiro do povo. Muito obrigado a todos vocês. Boa noite. Então, tá aí, tivemos a entrevista com o ex-prefeito da cidade de Umbaúba, professor Anderson. Quero agradecer a todos vocês que nos acompanharam até agora pela essa massacrante audiência que nos deram na noite dessa quarta-feira, 6 de outubro. Agradecer ao Neomar, ao Paladar do Sul, ao Milkshake Mix, à Loja da Eletricidade, meu amigo Galego e família, à Itabaiana Ferragens e a todos que nos acompanham todas as terças-feiras. Então, até o próximo programa, terça-feira. Fiquem todos com Deus. Que Deus abençoe você. E o canal está aberto, como eu sempre digo. O programa é feito com parcialidade, com respeito, com ética. E para você que se sentiu ofendido, o programa e o espaço está aberto nesse mesmo canal. De frente com a notícia, no Destaque Sergipano, que Deus abençoe todos vocês e fiquem na paz divina. Do you think I want my love won't go?
said I love you. More than you ever know.